Boa noite! Seja bem-vindo, Myron, você está quadriculado. E agora? Agora você está redondinho. Agora sim. Vai começar. Vai começar. Que coisa boa. Olha a galera aí. Sim. Sejam bem-vindos, todo mundo. Né? Quase, sei lá quantas pessoas, 600 pessoas aqui. 800. Meu Deus, 30. Eu tô perdido. Eu vou até botar a música aqui, ó. Olha só a música que eu botei, ó. A música... Emocionante esse momento. Eu tô emocionado, mano. Tá começando, cara. Tá começando. A gente trabalhou muito pra esse momento. Muito. Vai começar. A sua voz está baixa, Myron, que estão tá dizendo. Aí aqui, ó. E agora? Agora eu aumentei. Eu taquei aqui agora no limite. Você é o diretor. Exatamente. Diretor da live. Ah, que delícia. Esta live que vai começar. Tá muito preparado? Bem. Galera, eu quero ver todos vocês no Twitter com hashtag a Guilda dos Goblins. Galera, vamos trazer todo mundo pra cá. Esse é um momento muito importante. É, digamos que é... Será que a gente pode ousar dizer isso, Myron? Da mesma forma que a MCU, depois de Ultimato, agora está dando aquele novo start. Podemos dizer que estamos aqui iniciando uma nova fase? Com certeza, a gente está ampliando nosso universo, né, cara? Agora a gente vai contar outras histórias, histórias de goblins, e aumentar o lore do nosso universo. É um universo expandidíssimo, cara. Então, ó, galera, todo mundo, hashtag a Guilda dos Goblins. E, Myron, tá pode na falar. Tua mão aqui agora. Você quer uma câmerazinha só pra você? Não. Fica comigo. Ah, calma, então vou... Então... Vai ter um momento de, tá bom. De eu narrar a introdução, não por, é esse momento. Porque antes... tem muita coisa aqui, Myron. Porque, assim, eu, cara, a gente preparou tanta coisa pra live. Tanta coisa que tá, eu tô com vontade de botar as coisinhas aparecendo na tela. Entendeu? Vai chegar um momento. Vai chegar um momento. Eu tô que nem uma criança, cara, aqui. Feliz da vida. Antes a gente tem que tirar algumas dúvidas da galera. Que, tipo, eu não sei se... Ih, olha só, fiquei quadriculado. É um filtro novo que a gente tá usando aí. Acontece. Perdemos o Myron, gente! Gente, acho que... Gente, perdemos o Myron! Voltou o Myron. Pronto. Voltei. Voltou. Tinha que acontecer, né, cara? Probleminhas vão acontecer, claro, a gente tem que normal. Mas antes eu queria falar pra galera, eu não sei se todas as pessoas que estão aqui sabem o que é um RPG de mesa, né? É até um RPG online que com a pandemia a gente agora joga RPG à distância, mas é um RPG tradicional e ele é um jogo de interpretação sobre rolar dados, comparar valores e ver o que vai acontecer no jogo. Esse RPG especificamente vai rolar nesse sistema aqui, que é o Tormenta 20. Tô com um livrinho aqui do meu lado. É um sistema de RPG brasileiro, então Lenda do Herói é brasileiro, uma história brasileira, um jogo brasileiro, com um RPG também feito por brasileiros. E a última coisa que eu queria falar antes da gente começar é que você não precisa ter jogado Lenda do Herói para assistir esse RPG. A história, ela é paralela, é quase uma side quest. Então, se você não jogou, não conhece o nosso universo, tudo bem, porque essa é uma porta de entrada, é aqui que você começa. E é isso, essas eram as três coisas que eu tinha pra falar. É um jogo de interpretação, Tormenta 20, e não precisa ter jogado Lenda do Herói. Então, eu acho que a hora é agora, Marcos. Sim, e inclusive só responder, que muita gente tá perguntando... Se a live vai estar gravada. Eu tô gravando aqui nesse momento a live no computador. Imagino que... Eu não sei como é que vai ficar, porque eu sou apenas um mero convidado aqui no perfil da Dumativa. Só que é o seguinte, isso aqui é uma live experimental, né? Esse é um grande episódio 1, mas é também um piloto pra gente. Então, assim, eu tô botando pra gravar aqui um arquivo de 3 horas num HD de 4 tera. Eu acho que vai caber. Mas... Vamos dizer que talvez tenha esse risco aí. Mas a gente vai torcer para que nada aconteça. Vamos começar. Eu só preciso agora, que eu sou DJ aqui também, preciso botar essa musiquinha aqui. Roda né? O VT. Ó, deixa eu só... Vai começar agora. Você quer agora o trailer? Vai começar agora. O trailer. Sim, agora, chamar a abertura. Então chamar a abertura. Então, galera, agora é a hora. Vamos curtir aqui a guilda. Pera aí. A guilda. Goblin. Que irado.
Bom, vamos começar, galera. Foram semanas difíceis essas para a nação dos Goblins. Há 3 semanas atrás, exatamente 3 semanas atrás, um terrível vilão invadiu o castelo abandonado do norte, muito próximo da Vila dos Goblins. Os Goblins, inclusive, mandaram 2 batedores, a Vila dos Goblins, né? Mandou 2 batedores Goblins para ver o que estava acontecendo lá nesse castelo abandonado, mas eles nunca voltaram. Há exatamente 2 semanas atrás, a Vila dos Orcs foi atacada e ela foi completamente dizimada pelo exército do feiticeiro. Os orcs sobreviventes foram levados como prisioneiros para dentro do castelo. E enquanto isso, os goblins construíram suas muralhas, torres de vigia. Os goblins sabiam que o feiticeiro estava vindo. E exatamente há 1 semana atrás, a Vila dos Goblins foi atacada. Os goblins resistiram o quanto eles puderam, utilizando a magia da sucata goblin. Eles resistiram, mas não por muito tempo. Há alguns dias atrás, o xamã da vila, o Goblinzito... Olha só, tô todo distorcido. O Goblinzito reuniu um grupo de grandes heróis goblins e atacou o castelo pela porta dos fundos. Uma atitude desesperada. Essa música não estava prevista. Mas eu tenho certeza que o nosso diretor vai dar um jeitinho. Né, diretor? Por algum motivo, a música começou a tocar de um jeito estranho, mas ela já voltou ao normal. Eu tava no xamã Goblinzito, xamã da Vila Goblin, reuniu um grupo de heróis, os grandes heróis goblins, para atacar o castelo pela porta dos fundos. Em busca de justiça, tudo que os goblins conseguiram encontrar foi derrota. Eles foram derrotados pelo poder do feiticeiro, que estava muito além da capacidade deles. E com os grandes heróis goblins derrotados, o feiticeiro os aprisionou em uma cela no fundo da sua no fundo do calabouço do castelo. São tempos sombrios para os goblins, mas ainda há esperança. Ainda há esperança porque os goblins, eles contam com um aliado do lado de fora. Grunk, o último príncipe dos orcs, o filho do chefe dos orcs, sobreviveu ao ataque. E não, ele não é um prisioneiro, ele é um carcereiro. Mas Grunk está dividido entre servir o feiticeiro e ajudar seus aliados, seus antigos aliados goblins. E depois dessa investida desesperada, depois dessa tentativa de derrotar o feiticeiro que foi frustrada, os goblins foram presos e estão exaustos, quase desmaiados. Então é o final do dia e vocês não têm mais nada o que fazer senão dormir, tentar curar a ferida de vocês. E vocês acreditam que vocês vão dormir a noite inteira porque a exaustão é muito grande. E vocês dormem, todos vocês dormem durante horas, mas não pela noite inteira. A noite reserva ainda mais surpresas para os nossos goblins. Do lado de fora do castelo, uma nuvem diferente, uma nuvem esquisita se forma. E com uma força tamanha, ela joga um primeiro raio do lado de fora do castelo, que ilumina o lado de cela, do lado de dentro da cela dos goblins, e revela o nosso primeiro goblin, o Goblin Nico. Todos vocês acordam, todos os goblins acordam. Inclusive o Grunk, que estava ali meio que dormindo lá de fora. O trabalho dele era cuidar dos goblins, mas agora ele estava tirando uma soneca também, mas agora ele está acordado. Todos vocês estão acordados. Mas o único que está iluminado é o Nico. O único que foi iluminado pela luz do raio vermelho foi o Nico. E aí, Nico, esse é o momento para... Marcos, né? Esse é o momento para você descrever o seu personagem para os seus companheiros de aventura. Oi? Você... Eu? Você. Bota, diretor, bota naquela telinha bonita, você e o Nico. Oi, eu? Eu? Você. Ah, você tá falando comigo? Exatamente. Eu não existo no jogo, tá? Mas é com você que eu tô falando. Ah. Oi, eu sou o Nico. Como é que eu posso dizer? Eu sou um guarda. Eu sou um guarda pequeno. Sou um guardinha.
Eu sou um Goblin guardinha. E tem uma coisa que eu ouço vozes, gente, porque eu não sei... Eu sinto que eu sou meio distraído e às vezes eu fico meio que... Eu fico ouvindo vozes, parece que alguém tá falando como se eu fosse um diretor de alguma coisa que tá acontecendo, sabe? Eu fico, às vezes, vendo frases na minha cabeça e eu não sei porquê, eu sonho com isso e de vez em quando parece que eu ouço assim, é o chat, mas eu não sei o que que é isso, é uma coisa, Nico, muito estranha. Oi, Nico, oi, você tá perturbado. Oi. Essas são vozes na sua cabeça. O que eu pedi pra você fazer é descrever o seu personagem, o que que você tá usando, que equipamento que você usa. Eu não tenho nada, porque eu tô na prisão, eu tenho só meu eu tô com elmo. Eu tô com elmo. É isso na cabeça, não é? Isso, você só não tá com a sua espada agora. A minha espada, eu tenho espada. Ah, eu tenho espada. Mas alguém tirou ela de você e prendeu você nessa cela. Onde eu tô agora? Você tá numa cela de um calabouço, junto com os seus outros amigos goblins. E eles estão ocultos pelo escuro, mas um segundo raio vai cair. E quando esse segundo raio cair, ele vai apresentar um novo goblin. Ele vai cair agora, o raio? Vai cair agora. Ah, ele cai agora, o raio. Ah, então tá bom. E aí, o segundo raio ilumina a Lika. Lika, eu queria que você descrevesse a sua personagem e é um momento pro diretor também colocar você em evidência. Eu sou a Lika. Eu não precisava falar isso, porque o mestre do RPG já disse quem eu sou, mas eu gosto de deixar tudo bem claro. Eu sou uma caçadora. Eu sempre fui acostumada a ficar na selva, nas florestas, procurando bichos. Eu sempre me virei por conta própria e agora eu não acredito. Eu não acredito que roubaram meu arco. Meu arco, demorei tanto tempo. Pedir o eBay demorou vários tempos. Enfim, e agora eu quero me vingar desse feiticeiro e me vingar do que ele fez com o meu vilarejo. E eu tenho certeza que quando sair daqui, eu conseguirei. Eu conseguirei buscar a justiça, porque eu sou muito ágil e eu sou muito boa em dar conselhos também, né? Embora algumas pessoas falam que eu seja meio palpiteira, mas eu não sou. Eu sou conselheira, E é isso. E às vezes eu falo bastante, mas agora eu só quero guardar as minhas energias para que eu possa, então, derrotar esse feiticeiro. Ai, até engasguei, eu tô precisando de uma água. Pode beber uma aguinha, Lika. O diretor esqueceu de colocar você em evidência, mas eu vou aproveitar para que ele ele vai colocar você em evidência. Eu queria que você descobrisse. Eu tava olhando pra ela e eu fiquei maravilhado, porque ela é muito bonita. Desculpa. Talvez toda essa história se torne um podcast. E aí a gente precisa descrever tudo que a gente tá vendo visualmente. Então descreve a sua personagem, Lika. É para eu descrever de novo? Então tá não, bom. Não, você descreveu a personalidade dela. Agora descreve ela fisicamente. Eu sou pequenininha, né? Eu sou baixinha, mas dizem que é nos pequenos frascos que ficam os melhores perfumes, né? Pelo menos meu pai e minha mãe sempre contaram isso para mim. Eu também tenho meu cabelinho amarelo, mas eu sou baixinha, mas eu sou muito safa, viu? Sem me virar, enfim. E gosto muito de dar flechadas. Não as flechadas do BBB, mas flechadas de batalha. Só que roubaram meu arco e eu estou muito revoltada com isso. Eu não consigo pensar Lika, em outras Lika, coisas. Lika, sim, você está sumindo do meu campo de visão, Lika. Não, é porque eu não sou fica, muito ágil. Não fica eu atrás sou muito dos ágil outros. E eu fico me mexendo muito. Eu tenho problemas com isso. Eu sou uma pessoa que fica quicando de um lado para outro. Eu sou uma rata das ruas. Fantástico. Esse é o momento, então, em que o terceiro raio cai e apresenta mais um Goblin, ilumina mais um Goblin da nossa aventura. Ozin. É o momento que o diretor precisa colocar o Ozin em evidência pro Ozin se descrever. Ih! Oi, meu Deus! Eu tirei o Ozin! Ozin! Então, desculpa! Desculpa, Ozin! Vai cair o raio 3.2. Aqui! Voltou! Ai, ufa! Oi! Não sei com o que eu tô falando, eu tô... Cheguei agora aqui, eu acho, tipo... Oi, eu sou Ozin, eu sou um mago. Eu achava que eu era bom nisso, né? Porque eu estudei a vida inteira pra isso, mas... Parece que eu tô preso, né? Então, não sei se eu sou tão bom assim em ser bruxo, mas...
pago essas coisas. Já não sei mais o que eu sou, mas enfim, tô tão inseguro, mas... Vamos lá, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. A gente vai conseguir dar um jeito nisso, vai se vingar do feiticeiro e vai correr tudo bem. Isso aí. Eu acho. Se descreve fisicamente, Ozinho. Bem, como é que é a roupa que você tá usando? Fisicamente, bem, como é que eu posso dizer? Eu sou um goblin, né? Não tenho muita variação. Assim, sou meio fora de forma, né? Não sou exatamente o goblin mais esbelto do rolê, mas é isso aí, né? Aquilo, né? Não fiquei na academia. A academia que eu fiquei é de magos e não de puxar ferro e tal. Mas é isso, né? Vida que segue. Tô aqui agora preso sem saber o que fazer. E qual foi a arma que te tiraram? Meu cajado! Meu precioso cajado! Eu não consigo fazer nenhuma magia sem ele. Tá certo. Ozinho, você falou que você tem forma de goblin, mas você é meio grande. Tanto é que você usou até a lona do circo pra botar na sua calça. Muito engraçado. Olha, é a lona do circo. Desculpa, eu me distraí, desculpa. Tudo bem, Nico. Um quarto raio atinge o lado de fora da cela dos goblins, revelando o quarto goblin. É o seu momento, Zark, de ele ficar sumiu. Em evidência. Os raios são meio inconstantes, eles vão e voltam. Ah, voltou. É o momento de escrever seu personagem. Ih, ele não tá falando. O feiticeiro pegou o Zark de jeito. A voz dele parece que ainda não voltou. Voltou? Voltou? Acho que sim. Muito obrigado. Então, eu sou Zark. Eu sou da sessão da tarde aqui. Eu sou muito hábil com bolas. Eu tenho bolas. Essa aqui, ó. É porque esse espaço não é o ideal para mostrar todas as minhas habilidades. Mas eu sou muito bom com... Eu sou ágil, eu sou furtivo, eu sou um vigarista, mas com o carisma do Thomas Crown. Sim, porque aqui nessa realidade que a gente vive, a gente sintoniza um pouco do que se passa na realidade. Daí eu consigo ver o que se passa do outro lado do mundo. Então, eu agora tô aqui com esse meu 1,12 m, que é maior do que essa galera, né? Eu tenho 1,12 m, é porque eu não sou muito bom de medida. Alguém tem uma fita métrica, por favor? Alguém poderia me emprestar uma fita métrica na cela? Droga. Então, eu meço cerca de... Você tem um tamanho pequeno, você pode falar isso. Eu sou desse tamaninho aqui, ó. Que na audiodescrição dá uns 5 palmos da minha mão. Claro. Eu tenho o cabelo um pouco escuro, o nariz um pouco avantajado, mas... Tô vendo aí de dar um jeito. Não é tão avantajado quanto de algumas pessoas que nos cercam, mas não quero tocar nesse assunto agora. E eu uso. A carapuça serviu. Se você olhar pro desenho, você vai ver que tem muitas pessoas com o nariz avantajado aqui. Não é? Ok. Zark, você falou que você tem 1,12 m e você falou que são 5 palmos. O palmo da sua mão tem 22 centímetros. Sim, eu tenho palmão. Então você é palmudo. Bora que o quinto raio tá pra cair. Aí, o raio caiu. O raio caiu no mestre. O raio caiu em mim. Gente, sintoniza. Zark, olha o que você fez. Você falou que conseguia sintonizar o mundo. Olha só, eu tenho o poder de fazer minha imagem voltar. Vamos lá. É hora do quinto e último raio cair e revelar o carcereiro de vocês. Oh. Grunk, do lado de fora, um orc se encontra. Descreva aí seu personagem, Grunk. E, diretor, isso aí. Opa. E o Grunk também foi afetado pela magia do feiticeiro. Ele perdeu a voz. Aí, agora voltou. A minha voz está um pouco prejudicada, mas eu sou o Grunk. Sou o Orc, sou o carcereiro de vocês e estou tomando conta aqui para que vocês não saiam de dentro desta cela. Apesar de tudo, eu sou um cara muito sensível. Eu choro assistindo e lendo romances de vez em quando.
Vocês sabem que eu sou um bravíssimo guerreiro, mesmo as pessoas me chamando de sapão de vez em quando. Por favor, não me chamem de sapão. Eu não gosto. Eu fico triste. Eu lembro que eu sofria bullying na escola. Se vocês prestarem atenção, eu estou vestindo um gibão de metal com as minhas ombreiras de orc e carrego este machado maravilhoso que eu chamo de Paulinho. Não sei porquê, mas por favor, não brinquem com o Paulinho, porque ele é desde que eu era criança, então eu fico meio sensível se vocês brincarem com ele. Cadê o beleza Paulinho? Pura. Agora, beleza, a gente não pegou a descrição física do Zark, eu esqueci de cobrar. Zark, como é que é a sua roupa? Ah, eu sumi o Zark, perdão. Volta, Zark. Altazar. Não. Como é que é? Como é que é? O Zark foi o único que não descreveu o personagem dele. Eu voltei. Sim. Eu tenho... Como eu disse, eu sou palmudo. Eu tenho 5 palmos de altura. Tenho uma roupinha de couro, porque ela me protege e ao mesmo tempo me esquiva. Eu sou, como eu disse, muito ágil, faço malabarismos enquanto as pessoas estão distraídas. Não, isso com você as já minhas... falou, Zark. Eu quero saber como é que é você fisicamente. Depois eu que sou distraído. Ai, ai. O que você tá usando? Como é que então, é? Mas você não viu? Eu acabei de te roubar 12 contos. Você tava aí distraído. Eu tinha não, 0. Agora é tarde demais. Então, por isso. Eu tô preso. Exatamente. Eu tenho olhos grandes, eu tenho uma faquinha marota que me roubaram. Manda a foto de agora. Eu... Zark, é verdade que você tem um ataque chamado ataque peladinho? Tenho. Eu distraio as pessoas com a minha peladice e quando elas vêm, elas é que estão numa furada. Não, isso não é verdade. O Zark não tem ataque peladinho. Então é uma fake news. Será? Vocês estão presos, os goblins, né? Os goblins estão presos e Grunk é o carcereiro. Só que vocês receberam uma carta ontem, antes de dormir, antes de desmaiar exausto. E nessa carta dizia que o Grunk era a chave para vocês escaparem desse lugar. E o Ozin sabe, o Ozin tem um segredo. O nosso goblin mago, ele é o sabichão e ele sabe das histórias todas. O Ozin sabe que o cordão que o Grunk carrega no peito dele é a chave que abre o livro da Guilda dos Goblins. O livro não tá mais com vocês, porque vocês foram aprisionados e todos os equipamentos que vocês tinham foram guardados no armazém. Só que o Grunk, os orcs e os goblins, eles são antigos aliados, eles trabalhavam juntos. Só que a chegada do feiticeiro mudou tudo isso. A chegada do feiticeiro dividiu os orcs dos goblins. Os orcs agora, em sua maioria, seguem o feiticeiro. Com exceção do Grunk. Grunk tá dividido entre... Eu ouvi um som muito estranho. Não sei que som é esse. Foram vozes da minha cabeça. É o feiticeiro usando o celular dele. Deve ser. O Grunk, ele... O Grunk, ele não sabe se ele se alia com o feiticeiro ou com os goblins. Ele tá na dúvida. Ele tá em cima do muro. E é o trabalho de vocês agora, goblins, convencer de que o Grunk precisa de vocês e que vocês precisam do Grunk e que vocês são aliados. Então, eu quero falar... Eu posso falar com a Lika rapidinho? Pode. Eu quero falar com a Lika. Lika, ó, é o seguinte, Lika. Então, eu tinha mandado um comando aqui, mas aparentemente o comando travou. Era pro comando dar certo. Eu achei que ia dar certo, mas não deu, gente. Então eu vou falar com você daqui mesmo. Porque era pra estar dando certo, mas não deu. Então eu vou tentar de novo, mais uma vez. Jogo que segue, jogo que segue. Eu não consigo falar, eu não consigo falar com ela sem estar aqui. Ai, outra pessoa fala, pelo amor de Deus. A missão agora é... Os goblins precisam fugir da prisão. Vocês não vão viver a vida toda de vocês cedo aí. E vocês têm um aliado lá de fora, um suposto aliado, que é o Grunk. A missão de vocês é convencer o Grunk a tirar vocês daí. Ó, voz das alturas que eu ouço, o que mesmo que ele tinha no pescoço, o nosso amigo Grunk? É uma chave, é um cordão que tem uma chave, não um é isso? Um cordão com uma chave? Ah, ok. Então, devo eu dirigir ao colega, ao nobre colega que está do lado de fora da prisão? Sim. Você pode pegar o seu bonequinho e arrastar até perto da grade. Ah, farei isso mesmo agora. Olha que coisa interessante. Farei isso aqui, ó. Oi.
Acho que eu tô atrás do... Ok. Tudo bem, eu boto a Lika aqui pra trás. É, ok, é. Meio apertadinho aí. Opa. Oi. Oi. Moço. Oi. Diga, o que queres? Oi, é engraçado, eu acho que eu conheço esse... Isso aí que tá no seu pescoço, esse artefato, você sabe de onde veio? Você conhece? Sim, eu não sou burro e eu sei o que você está tentando fazer. Vocês não vão sair dessa cela de jeito nenhum. Estou cumprindo as ordens do meu queridíssimo chefe. Então, por favor, nem adianta insistir. Ô, Grook! Oi? Grook! Pois aqui, não? Aqui, ó. Quem está falando? Zark? Oi! Ah, Zark, esses seus malabarismos aí não me encantam mais, não. Eu gosto de outro tipo de coisa. Olha o meu tamanho, cara. Eu estou morrendo de fome para prestar atenção em malabarismos. Eu sei fazer isso com frango assado. Diretor, você não está transmitindo a tela do Roll20. Você está transmitindo a tela, sua tela. Ainda. Ah, eu peço perdão. Eu tô tentando resolver um problema que aconteceu antes. Aí eu fico olhando umas coisas e aí dá na minha cabeça. Meu Deus, ó. Aí agora, ó. Olha aí, ó. Agora tá assim. Agora tá certinho, agora tá certo. Bom, gente, vamos... Como funciona convencer pessoas a fazer o que você quer que elas façam? A gente tem que rolar a diplomacia. Diplomacia é a perícia que diz que você consegue levar alguém no papo. Consegue conversar com alguém, tirar alguma informação. Então, vamos... Quem quiser convencer o Grunk a libertar vocês, rola a diplomacia. Eu vou rolar. Deixa eu rolar. Sou bom, sou um diplomata. Vai lá. Vou rolar, hein? Peraí que deu problema no dado. Não deu não, deu 12. Grunk, rola intuição. Ih, gente, o Grunk tirou abaixo do Zark. Grunk, você tá sendo levemente persuadido pelo papo do Zark. Zark, manda o papinho aí no Grunk. Aqui, eu já falei. Aqui, essas ó. Bolas começam a parecer atraentes pra você, Grunk. Deixa eu ver se você consegue fazer esse negócio. Eu gostei disso, hein? Eu falei que eu não gostava, mas eu nunca tinha visto assim de perto. Só quando o circo vem aqui pra cidade, faz tanto tempo que eu não vou pro circo. Esse rapaz é bom mesmo. Sou incrível! Eu sou muito bom! Eu não... Estou gostando! Sim! Olha aqui, ó! Muito bom! Eu sei fazer com uma! Cadê? Incrível! Além de tudo, ele é engraçado, esse rapaz! É realmente é bom. Impressionante! Gente, vocês deviam investir na carreira dele! O Grunk que tá... Sim. 30% aí convencido. Vai precisar de mais goblins pra convencer 30? Ele. Quem quer continuar tentando? Eu vou tentar. Eu posso tentar. Pode. Joga diplomacia aí pra ele. Peraí, deixa eu achar diplomacia. Achei. Foi? 17. Muito bom. Muito bom. E agora, manda coisa? Seu papinho no Grunk. O que, que você quer falar pro Grunk pra convencer ele pra ele soltar? Eu vi que o senhor falou que há muito tempo que o senhor não sai deste castelo. O senhor, por acaso, é escravo? O senhor foi capturado, assim como nós? Não, eu tenho carteira assinada. Eu não saio daqui porque... É uma carteira de papéis que mostram que eu trabalho aqui. É o jeito que a gente faz pra entrar aqui, sabe? Eu não saio há muito tempo porque eu acabei de me divorciar da minha... digníssima orca, e agora estou solteiro. E aí, e a senhor, vida está um acaso, triste, e sabe? O senhor, por acaso, tem plano de saúde? Tem 13º? O senhor sabia que lá fora, os benefícios, né, fora do castelo, os benefícios costumam ser muito melhores para gente como nós? E que talvez, se o senhor se juntasse conosco, o senhor poderia ter uma vida muito mais feliz? Digo, senhor, não, porque não gosto de formalidade, já me sinto íntima. Você, você sabia disso? Eu já ouvi alguém falar, o Rogério, meu amigo, que trabalhou comigo uns 2 anos atrás, ele agora tá trabalhando em outro lugar e isso me pareceu interessante. É o Rogério que anda sempre de sunga branca? Exatamente, este Rogério. Então o senhor precisa saber notícias. Eu não posso falar muito que me emociono de lembrar da sunga branca de Rogério.
Rogério está muito mal. Rogério foi afetado. Foi afetado na emboscada que prendeu vários goblins como nós. Na emboscada que destruiu a nossa vila. O senhor acha certo? O senhor não gostaria de brincar mais vezes com Rogério de Sunga Branca? E agora estamos todos aqui presos. Olha só, o Grunk tá emocionado. O Grunk tá próximo de rolar uma lágrima. E a mão de pegar a chave e abrir a cela tá coçando, mas ainda não tá lá. Tipo, vamos voltar. Ainda precisa de mais um Goblin tentar conversar. O Grunk tá com a mão ali, já tá mexendo ali no molho de chaves. Ah, eu posso. Vamos lá. Eu vou tentar. Né? Deixa eu falar uma coisinha aqui. Deixa eu aproveitar e falar uma coisa. Tem gente perguntando no chat por que apareceu o dado 15 e eu tô falando que foi 17. Gente, todos os goblins têm bônus de diplomacia, bônus de investigação, bônus... Então eu vou falar o valor total. O dado vai ser um número e o valor total da habilidade vai ser outro. Quase sempre, tá bom? Então vamos lá. Nico, você quer convencer o Grunk? Eu quero. O que eu faço? Vá lá, chega do ladinho dele, rola diplomacia e vê se você consegue convencer ele. Ah, vou rodar uma diplomacia. Como é que roda diplomacia? Ai, rodei diplomacia. É isso? Meu Deus, um barulho muito alto! Ai! Eu estou ouvindo coisas! Ai! Foi 3 no dado e foi 7 no valor total. Ai! O Nico vai contar um papinho torto pra um Grunk que não vai convencer muito ele, não. Você ouviu isso, Grunk? Ouvi o quê, rapaz? Esse, um barulho? Você não ouviu, não? Eu acho que é Rogério. A alma de Rogério. Rogério faleceu. Rogério veio a óbito. Eu encontrei a sunga branca dele. A mocinha Lica, se não me engano, acabou de falar que Rogério tá vivo. Não, que eu faleceu. Encontrar com ele. Não. Ah, para de conversa. Eu não teve... vou cair no seu papo furado, garoto. Goblin... Acho melhor você parar de falar. Teve goblinite aguda. Aumentou o nariz. Tentamos fazer um PCR nele, mas não deu em nada. Morreu. Garoto, o que você tem, não tem de tamanho, você tem de enrolação. Por favor, cale-se imediatamente. O Nico, ele não vai ser convencido. Restou a Ozin. Ozin foi o último que ainda não falou direito com... Eu com vou o primeiro e deu super errado. Ai, meu Deus. Essa eu quero ver. Eu vou te dar um bônus. Eu quero ver. Morrer preso aqui. Ozin, eu vou te dar um bônus porque os goblins já estão enchendo o saco do Grunk. O Grunk tá querendo pegar na chave só pra não ouvir mais vocês. Mas vai lá. Nossa diplomacia. Peraí, isso aí não foi o que lancei, não. Peraí. Você consegue. Começou bem. Peraí, lancei. Aê. 14 no dado, 17 no valor total. Ufa. Qual o papo que você manda pro Grunk? Grunk, olha só. Eu sei que o amigo aí que te enrolou dizendo que o Rogério tá morto. Não tá morto. Ele tá vivo, sim. Isso aí você já sabe. Olha só. Mas se você tirar a gente daqui, se você usar a chave e nos ajudar a tirar daqui, a gente vai conseguir não só encontrar o Rogério, vai poder te ajudar com muito mais coisa. Sério, confia na gente. Eu sei que a última coisa que você poderia... Parece que é bom confiar esse mago magricelo aqui que nem tá gaguejando quando fala, mas confia na gente, vai dar bom. Volta pra mim, diretor. Grunk, você pensa o seguinte, os orcs eles têm um código de honra. Eles seguem o líder que é mais forte. E os seus amigos orcs estão seguindo o feiticeiro porque eles acham que o feiticeiro é mais forte. Mas você viu que esse grupo se esforçou tanto para convencer você a sair dessa prisão que você está convencido de que esses goblins são mais convincentes que o feiticeiro, são mais poderosos juntos que o feiticeiro. Então a chave está aí e a decisão é sua. Ai, eu acho que eu fui com a cara de vocês, tirando esse baixinho que tentou me enganar. Ei! Me contaram! Você não ajudou mesmo. Me contaram, eu recebi, eu assisti TV Goblinho e me contaram. Ô, seu baixinho, que seu baixinho, o Rogério tinha morrido. Seu baixinho, isso aí é fake news, porra. Então acho melhor você calar a sua boca e deixar eu conversar com seus amigos, porque
Eu me interessei por esse papo aí, estou achando vocês bem unidos. E eu quero perguntar para o Deus que fala conosco. Eu estou um pouco insatisfeito, aceitaria sair, mas eu preciso de uma garantia financeira para poder liberar estes goblins. Será que eu posso pedir dinheiro a eles, ó voz que me guia? Com certeza, é o seguinte, eles estão presos e os pertences dele e de todos os goblins estão, tá tudo no armazém. E lá no armazém tem dinheiro deles, você pode pegar, você pode pedir, você pode fazer o que você quiser. Ok, você então... pode inclusive deixar eles aí presos e ir lá pegar e voltar. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou confiscar todos os bens de vocês, vou ficar com todos os bens para mim e aí sim vocês vão sair. Com uma condição, eu farei parte da jornada de vocês. Vocês não farão nada do que eu não fique sabendo, ok? Olha só, você acha que a gente vai ficar preso? Mas se eu quiser, ó, o que eu faço? Não pode, tomou uma multa, Três multas, raio na cabeça. Eu tenho uma coisa a dizer. Diga. Eu tenho uma contraproposta, na verdade. O que gostaria de... Uma contra... Uma compra? Uma compra? Compra proposta? Uma contra-propróstata? Não vou falar de próstata, porque já estou perto dos 40 anos. Não quero... proposta. Peraí, deixa eu falar. É o seguinte... Você está falando de confiscar todos os nossos bens, mas tem o porém nisso. Porque nós precisamos ficar com as nossas armas para que nós possamos funcionar como grupo, para que nós possamos nos defender. Então, é justo que você fique com uma parte do nosso dinheiro, mas nós precisamos, cada um precisa ficar com a sua arma, até para garantir a sua segurança. Garota, quem tem que garantir a segurança de vocês aqui sou eu. Não aceito a contraproposta de vocês. Lembre-se que a chave está no meu pescoço. Vocês saem e mais pra frente a gente decide o que faz. Grok. Você sabe atirar com um arco? Pois você arco. Por acaso... Você ele por aceitou, acaso... gente. Cala a boca ali, que ele já aceitou. Grok. Vai que ele desiste. É verdade, poxa. Já foi. Grunk escorregou a mão ali na chave e olha abriu aqui, a porta ó. Pra vocês. Meio contra gosto. Bom, os pertences de vocês e os pertences do Grunk, né? Estão no armazém. Pra onde? E tem, de um lado tem a porta da saída e de outro tem a porta de saída aí desse complexo de celas, né? E do outro tem a porta do armazém. Pra onde vocês querem ir? Vamos até o armazém para eu confiscar os bens deles. Beleza. Ele que manda. Gente, passou rápido. Alguns momentos caminhando pelas celas, vocês veem as outras celas guardando goblins e orcs, né? Familiares, amigos. Vocês, depois de andar alguns minutos, vocês chegam no... na sala com as coisas dos goblins guardadas. O Grunk, ele já sabe onde fica tudo, então ele foi direto lá pra mesa e meio que abraçou as coisas. Só que aí, como vocês vão fazer a partilha do que tá aí, é com vocês. E o que que tem aqui? Tem uma adaga. Olha, todo mundo rola percepção aí pra eu ver se vocês conseguem ver as coisas. Percepção. Tô rolando, hein? Ah, não! 17, eu vou falar o valor total, galera. 18. Todo mundo tá ligadaço, Grunk. Lança aí. Eu não tô, não. Ah, faltou. O meu não tá, não. Você leu o meu número de diplomacia. Eu não fui muito perspicaz, não, infelizmente. Tenho que confessar, não fui muito perspicaz, não. Você chegou e você ficou direto encarando a estante de livros. Você nem olhou pra mesa com as coisas. É verdade, eu gosto muito disso. E o Grunk, ele tá meio distraído também. Ele viu uma rachadura ali no chão e começou a analisar a rachadura. Mas como é que surgiu uma rachadura aqui? Você tá se perguntando, Grunk. Surgiu uma rachadura aqui? É o tempo de vocês afanarem a coisa de vocês. Aí, eu tô indo aqui pra cá. Ó, é aqui? Sim. Ai!
Eu queria como tanto é que eu poder faço? Virar em direção ao baú, mas... Eu tô ali pegando, ó. Já escalei aqui para pegar o meu arco, ó. Peguei. Aí eu vou tentar subir aqui. Eu não consigo fazer nada, eu tô paradão. Eu queria brincar de gangorra aqui. Alguém quer então brincar vou de gangorra comigo? Cabeça. Eu ainda tô com os livros aqui. Eu tô com os livros aqui então ainda, tá ocupado. Aí vem aqui em cima agora, peguei mais uma coisinha. Dei uma afanada. Vamos brincar, uma rachadura. Que peguei uma coisa que tinha aqui, gente, nessa gaveta. Ai, também. Peguei tudo aqui, ó. Brunk, você se ligou que os goblins já estão afanando os equipamentos. O que, que você faz? Ei, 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 ei. Esperem aí. Vocês não podem afanar os objetos... Lembrem-se do combinado. Se vocês afanarem os objetos, chamarei os outros guardas. Então, por favor, devolvam-me já os objetos. Bom, vocês vão devolver os objetos pro Grunk? Eu tenho uma proposta. Eu tenho uma proposta. Qual a sua proposta, Nico? Ah, eu gostaria muito de falar com você em privado. Podemos? Sim, podemos. Posso falar com você no privado? É o seguinte... Anote meu WhatsApp. Oh, olha aqui. O que é o WhatsApp? É o seguinte... Esfite, não conheço. O que você acha... Estamos conversando no privado. O que você acha da gente não te entregar o dinheiro agora, tá bom? E eu vou fazer ele render, tá? Eu vou botar ele... eu vou botar ele... Por 2,5% ao ano... Somente? Eu vou comprar uma moeda diferente. É uma moeda que estão dizendo que é uma moeda meio criptografada. É, chamam de Goblet Coin. Bit Goblin? Bit Goblin é bem melhor. Bitcoin. Eu tô confuso, eu não sei se é Goblet Coin, Bit Goblin. Tem que saber, né? É um nome diferente. E aí faço render depois, pra você. Olha, veja só, eu não acredito nessas coisas. Eu acho que isso tudo é esquema de pirâmide. Não, pirâmide não. Pirâmide eu já fui, eu vi, é lá no sul, pirâmide. Pirâmide eu no prefiro... sul, onde tem um escorpião guardado. Guardado, não. Eu não. Eu prefiro mas eu ouvi falar. Todos os... Eu ouvi falar que tem isso. Você ouviu falar? É, pior que tem. E o Rogério morreu. Pior que tem. Nossa, aí... Olha, a única condição é vocês me darem as armas de vocês e se precisarem, eu as devolvo. Então não tem conversa. Se continuarmos com este papo, eu vou chamar os outros orcs. Nós acabamos de nos conhecer. Eu não confio em vocês ainda. Então, por favor. Grunk. Eu posso falar com você no privado, Grunk? Balazark. Pode. Vamos falar no privado. Pois não, diga. Tô esperando o privado aparecer. Já estamos no privado. Já estamos no privado? Sim. Grunk. Eu sei que a gente se conhece há pouco tempo, Grunk. Mas eu posso... Eu vi que você gosta de comida. Eu posso te oferecer toda a comida do mundo. Porque as pessoas não são muito atentas com comida. Rola enganação aí, por favor, Zark. Só um minuto. Vou rolar uma enganação aqui, hein? Você não tá entendendo o que eu tô querendo dizer com isso, mas eu vou rolar uma enganação. Olha aqui. Olha a enganação. Tá bom o suficiente. O Grum que tá convencido que o Zark consegue dar todas as comidas pra ele se você abrir mão dos equipamentos. E olha só também isso aqui, ó. Eu adoro essa brincadeirinha com bolinhas. tá bom, garoto, veja só. Eu não sou o orc mais inteligente do mundo, mas não precisa nem ser tão inteligente pra recusar comida, ei, né? Para de fazer malabarismo comigo, cara! Para de fazer malabarismo! Então tá bom. Eu vou devolver as armas de vocês, mas o dinheiro eu não devolverei. O dinheiro fica comigo, mas podem ficar beleza, com suas Grunk, armas. Beleza, rola um D8 okay. Aí pra saber quantas peças de ouro você afanou dos goblins. Os goblins só tinham uma peça de ouro. vocês também não têm dinheiro nenhum, pelo amor de Deus. Bem feito. Dumativa tá aqui com a gente, você consegue colocar uma moedinha de ouro aí pro Grunk? Dumativa é o banco? Se vai funcionar. Dumativa, vai, Dumativa.
Vai, Dumativa. Banco vai, Dumativa. Vamos ver. Porque a gente tem um sistema integrado aqui com a HUD. E se a Dumativa conseguir escrever a exclamação, qual é o comando, diretor? Ah! Exclamação. Ah, que barulho! Gente! A Dumativa tá fazendo... O que vocês querem fazer? Você quer botar dinheiro pra quem? Pro Grunk. Pro Grunk? Pro Grunk. Ah, vou botar aqui, ó. Pera aí. Eu vou botar aqui. Aguenta aí, gente. Ó. Dumativa de uma passiva. Olha lá. Beleza. Beleza. Agora você pegou todo o tesouro acumulado dos goblins durante anos. E todos vocês estão com seus equipamentos. O Nico tá com a espada, a Lika com o arco, o Ozin com o cajado e o Zark com uma adaga só. Zark, você tinha duas adagas. Adaga. Mas você só acha uma adaga. Alguém afanou a sua adaga. Você tá só com uma. Ah. Gente, e Ozin, aquele tempo que você ficou ali distraído com os livros, você achou um livro diferente de todos os outros. Um livro curioso. Ele te chama muita atenção, ele parece até que tá brilhando ali dentro do armário. O que você faz? Mas pergunta, é claro que eu vou pegar o livro, aproveitar que teve esse bafafá todo aí, estão conversando, discutindo e tramando com suas tramóias, eu vou pegar o livro prestado, depois devolvo pra biblioteca, né? É assim que funciona. E o que você faz com o livro? Eu vou abrir o livro, eu vou ler o livro, eu vou guardar, vou levar comigo. Beleza. É um livro muito curioso. Ele tá todo em páginas em branco. Só que o mesmo brilho que você viu que chamou a sua atenção começa a emanar das páginas. E letras começam a se formar. Olha! E você finalmente consegue ler o que tá escrito na primeira página ali que você abre do lado direito. Muito bom! E deve aparecer aí pra vocês agora. Feito por uma menina de 15 anos. Exatamente. É o diário. É o diário. Foi feito com um glacê. Glitter, você quis dizer? Não, ela voltou com um glacê. Glacê mesmo. Tava fazendo um bolo. Tá todo mundo ali em cima de você, Ozin, tentando ler. Mas todo mundo já viu, meu Deus, então tá. Que crítico eu tava pagando de dia sorrateiro. Um grande poder vou lhe emprestar. Atire para todo lado e quase nunca você vai errar. Use sempre e com pressa, pois logo ele vai evaporar. Quando que você será isso? Um poder? Uma magia? Redige essas palavras, a sala onde vocês estão começam a brilhar. Um buraco brilhoso no chão aparece e revela um altar. E de dentro desse altar surge uma arma mágica. E o Grunk vai lá pegar. Grunk, calma. Espera o mestre terminar de falar para você ir lá. Lá. Empolgadas aí. Exatamente. Uma espécie de besta bumerangue, vocês não sabem mais ou menos o que é, mas com certeza você identifica, assim, você com certeza sabe que é engenharia goblin. É uma sucata goblin que saiu de um lugar misterioso, de um livro misterioso. Fica a questão, o que vocês fazem com esse objeto flutuante aí? Isso, vamos dar pro Grunk. Isto daqui é propriedade do castelo. Afinal, está dentro do castelo. Sendo assim, eu a confiscarei. Mas o nome do livro é Guilda dos Goblins, tá? O título que tá escrito no livro é Guilda dos Goblins. Então talvez não seja do castelo. O livro aqui é a Guilda dos Goblins. É nosso. Pode estar aqui no castelo, mas não é. É nosso, esse livro é nosso. Mestre do RPG, gostaria de fazer uma pergunta para você e para os goblins. Gostaria de fazer uma pergunta para vocês e para o meu grupo. Calma, moça, eu que sou distraído. E aí, diretor, perdão. Como é que a voz da Lika volta? A voz da Lika sumiu? Não, ela está aqui. Vocês estão ouvindo? Então fala aí, Lika. Eu também não escuto você, Lika. Perdão. Eu vou repetir. O que eu gostaria de propor a vocês é o seguinte. Nós não sabemos se esse artefato mistura... Muda. Vocês estão me ouvindo, sim ou não? Peraí. Bem, eu estou te ouvindo. Estão me ouvindo? Eu também. Eu, Ozin. Eu não ouço. Então gostaria de pedir para que vocês dissessem para mim o que ela está falando, porque provavelmente ela está falando numa frequência que apenas os goblins ouçam. Eu não admito isso aqui dentro. Então, se continuarem, eu vou chamar os outros orques. Calma,
vocês propõem. Eu falarei. Posso propor uma coisa? Eu não falo, consigo ouvi-la, e por eu vou favor. Pedir. Um de vocês, seja o porta-voz dela eu e me falarei. Diga o que ela está falando. Eu vou falar. Era justamente o que eu iria propor. Eu vou falar e eu vou pedir depois para que um dos meus amigos faça a tradução simultânea vou... para o idioma de Grunk. Eu vou, combinado? Eu vou traduzir. Eu posso traduzir, por mestre? Favor. Então tá bem. Mestre, eu posso traduzir o que ela... Que a Lika quer com que eu certeza. Traduza pra ela. Na língua... Vou começar, então. Tá bom. Vou começar, então. Eu vou traduzir. Nós não sabemos se esse artefato misterioso está com algum feitiço. Não estou gostando nada disso. Ela disse, eu me enganei sobre o Rogério. Rogério faleceu. Ok, não, então... Não, deixa que eu faço isso. Então eu proponho... não tenho mais paciência. Lika, oh, posso continuar? Posso continuar? Tá bom, eu não tenho mais paciência para essas brincadeiras. Eu ainda não conheço essas pessoas. Tá bom, o Ozin vai falar. Então não posso acreditar nelas assim okay. tão facilmente. Lika, só eu nem fala terminei devagar, de eu falar disléxico. O que eu ia falar. Eu nem terminei Sim, de falar zero, de como Lika, ia falar. Então, ai meu Gente, Deus. Um minuto. Nico, Zin, Zark, Brunk, um minuto. A Lika quer falar. A Lika tá botou a mão ali pra cima, ela quer falar. Pode falar, Lika. O que eu queria propor é de eu usar o meu arco para dar uma flechada no bumerangue para ver se tem algum feitiço ali. Para ver se Para ver se não tem algo que possa se voltar contra nós. Se não tem algo que se possa voltar contra nós. É isso que ela falou. Ela pode fazer isso. Ela pode fazer isso. Posso fazer isso? E aí, como eu faço adeus do RPG, eu jogo meu dado. Pode fazer isso, Lu, pode fazer. Lança aí uma flechada no treco. É, eu tenho que jogar o D20 em flechada, não é isso? Sim. Peraí. Bom, a sua flechada, ela vai em cheio no treco. Só que tem tipo uma aura ali, um poder mágico que impede que aquilo seja atingido. Ainda então, bem. Então, o objeto tá meio que protegido, sabe? Por magia. Você não entende, mas pelo menos o objeto não tá fazendo nenhum mal pra vocês. Mas você também não consegue fazer nenhum mal pro objeto. Mas eu não... A gente quer fazer mal pro objeto? E podemos tentar tocar este objeto? Caríssima voz que me guia, eu não posso deixar esse objeto na mão deles. Como eu disse, eu acabei de conhecer esses goblins. Eu sou o Orc, o segurança do castelo. Eu quero confiscar este objeto, este armamento. Bom, vamos lá. Então vai ser uma questão seguinte. Eu acho que alguém mais além do Grunk e da Lika tem interesse no objeto? Eu? Olha, gente, eu voto pra deixar na mão do Grunk. Eu não sei por que a gente... O Grunk já tem o Paulinho. O Paulinho... Como é que é? O Paulinho. É o machado do Grunk. O Paulinho é meu machado de estimação. Entendi. Mas uma besta nunca... É demais, eu acho. Sim, eu gosto muito de bestas. Pois é. Vamos fazer o seguinte, então. Que... Fala, o Nico tem interesse no objeto. Nico, Lika e Grunk lançam iniciativa pra ver quem vai pegar o objeto primeiro. Quem lançar okay. primeiro ganha. Que não, é assim que funciona a iniciativa. O valor mais alto que vai pegar. Ó, a Luciana já tirou 21. 24. Difícil. É, Grunk, você demorou demais. Você fica lá, tipo, meio moscando. E a Lika vai lá e pega o objeto pra ela. Você, assim que você vê o objeto na mão da Lika, Grunk, você identifica como um objeto que atira coisas. E você não é bom em atirar coisas. Se por algum motivo vocês forem explorar aí o castelo pra fugir ou pra enfrentar o feiticeiro, é melhor que esse objeto fique na mão de alguém que sabe atirar, né? É o que você sim, com certeza. Pensa. Beleza. Vocês, a Lika tá com um cross boomerang na mão. Lika, esse... Cross boomerang. Eu coloco no meu artefato? Quando você lançar... Coloco no meu artefato, eu coloco na minha ficha? Desculpa, eu não tô te ouvindo. Calma aí que eu vou... Coloca na ela ficha tá perguntando. Dela. É isso, sim, oh, né? Deus, o RPG eu devo colocar na minha ficha esse artefato que ela ou perguntando? Não?
Tá perguntando se, é se coloca na ficha. O próximo na ficha dela. Sim, sim, pode, né? Colocar. Pode colocar. Sim, pode colocar. Quando você atacar com flechada, você vai somar no resultado do seu dado mais 8. Que quase sempre vai ser um acerto, porque o Cross Boomerang ele é automático. Mas ele gasta um ponto de mana toda vez que você usar. Então você só pode usar ele 4 vezes. Porque você tem 4. Vocês ouviram uma música diferente agora que ela tem um Cross Boomerang? Sim. Sim, é muito. É uma Cross Music. Ah. Uma pena eu não estar ouvindo a voz dela. Ah. Eu estou ouvindo apenas digitações. Sons de digitações. Tac, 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 tac. É uma coisa da minha cabeça, gente. Ah, esse é um antigo artefato, é um teclado mecânico. Ah, sim. Pessoal, agora que vocês limparam a sala, já o livro da Guilda dos Goblins está com o Ozin, o Cross Boomerang está com a Lika, todo mundo está com seus pertences e o Grunk está com uma moeda de ouro. Vocês meio que não tem mais o que fazer aqui. O que vocês querem fazer? Uma torta de limão. Não pode, não tem ingrediente suficiente. Não aqui, mas a gente pode ir pra fora pra procurar ingredientes pra torta de limão. Vocês querem fugir do castelo, então? Não sei, o que vocês acham? Vamos discutir isso aí. Levamos a público essa... Vamos fugir, gente. Debate. Senhores, eu já libertei vocês, então aqui já não é lugar mais pra mim. Nós temos que sair do castelo imediatamente antes que vejam eu andando com vocês. Então, por favor, eu peço a todos que procuremos a saída. Que bom, você sabe o caminho, você não pra sabe. Gente. Mas você não mas... sabe onde é que é a saída? O Grunk sabe, sei. O Grunk sabe. Eu sei, sabe. Sim. Eu tenho uma pergunta a ser feita. Vamos? Será pergunta. Que existem outros... Será por favor, que alguém pode traduzir será para mim? Será que existem outros... Outros goblins aqui goblins, como nós, que também nós, estão presos que também estão e que presos, também precisam ser libertados precisam ser como libertados. Nós? Como nós? Sim, existem sim. Vários, mas a Dumativa não tem cachê para pagar outros participantes do RPG, então por isso seremos apenas nós 5. Oh, Deus, o RPG. Presos, muitos deles é possível? É possível? Não conseguem liberar? Nem se mexer ou estão dormindo. Tá de madrugada, né? Vocês foram acordados pelo raio, então tá todo mundo dormindo. Com exceção. Depois, salva eles com calma. Com exceção de duas cobras. Ai! Quando vocês saem do armazém e vão em direção à saída, vocês passam pela cela de duas cobras que estão lá olhando fixamente pra vocês. E elas estão doidas pra sair dali, tipo, ei, goblins, por favor, me tirem daqui, cara, a gente não aguenta mais ficar aqui. Aí a outra cobra, pois é, cara, a gente tá aqui há muito tempo, pelo amor de Deus, tira a gente daqui. A cobra, a gente faz de tudo por vocês, goblins, por favor, tira a gente não aguenta mais ficar aqui. E aí, eu viro pra cobra fazem? E falo. Eu viro pra cobra e falo, cobra, você sabe que eu sou palmudo, né? Então vou te ajudar a sair daí. Presta atenção. O que você vai fazer? E aí, né? Eu rolo uma iniciativa. Você quer falar com qual? Você não precisa. Você quer falar com você... qual cobra? A verde não, ou a vermelha? A que tá parecendo que vai vomitar. Ela, na verdade, ela está rindo, porque ela acabou de ouvir uma piada, igual você. Ou você não, um rapaz chamado Rafael Studart, do lugar que eu assisto aí. Zark, você vai querer abrir a grade pra libertar elas? Bem, eu não estou vendo grade, mas eu abro sim. É, você pode das duas, você pode fazer das duas coisas uma. Ou você pode roubar a chave do Grunk, do bolso dele. Ou você pode tentar mexer ali no mecanismo com seu kitzinho de ladino pra tentar abrir a fechadura. O que você quer fazer? Não é nenhuma dúvida isso. Ô, Grunk, chega aqui no privado. Chega aqui no privado, vamos, Grunk. Estou aguardando. Ah, vamos lá. Grunk, meu querido amigo Grunk, a gente já se conhece há o quê? Cerca de 35 minutos? Acho que até um pouco menos. 33? Mas isso, é como se fosse 35, não é verdade? Sim. Eu sei que você tá esperando muita comida. Uhum. Ouvi dizer que carne de cobra é boa. Uhum. Uma cobra que tá com vontade de rir, então libera muitos hormônios, ocitocinas, endorfinas, adrenalinas. Você vai... Mas pera, você vai tentar roubar ele ou você vai tentar, sei lá, casar com ele?
Você não tá vendo, mas enquanto eu tô falando isso, minha mão esquerda vai no bolso direito dele. Rola ladinagem aí, rola ladinagem aí. Ladinagem é um negócio que eu gosto. Ladinagem. Eu sou ladino. Vamos lá de ladinagem. Vou ladinar. Não, vou ladinar. O Grunk. Ué. Quando ele, o Zark tá te passando um papinho aí, você percebe que a mão dele tá indo pro lugar que não é pra ir, um lugar bobo, assim. Agora não. Você quer libertar as outras cobras. Essa cobra aqui vai continuar presa. Que horror! Que horror! Tire já a mão daqui. Calma, que tem menor de idade assistindo essa live. Não pode, a gente pode falar mais ou menos sobre essas coisas. Mas você falhou, Zark. O Grunk dá um tapa ali na sua mão quando você tenta chegar com a mão perto do bolso dele. Ai, ai, ai. Desculpa. E as cobras estão lá. Pô, gente, libera a gente, pelo amor de Deus. Por favor. E aí, Nico, Lika, Ozin, ou o próprio Grunk, vocês querem fazer alguma coisa? Eu queria muito fazer uma coisa. Faz aí, Nico. Eu sinto que a gente tá desunido. Porque algumas pessoas não estão querendo ouvir umas às outras aqui. Nem todo mundo está nos ouvindo. Eu falo, por exemplo, a Lika fala e o Grunk não escuta. Infelizmente, ela está falando no idioma Lika, de vocês. A Lika fala e o mestre não escuta. Vamos fazer o seguinte, então. Bora fazer um intervalinho de 10 minutos pra ajeitar esse problema. Eu queria muito. E aí a gente volta. Eu queria. 10 é muito, cara. 5 minutinhos, então. É só vocês saírem. É só vocês saírem, entrarem e pegar uma água. E não sei de onde vocês vão sair e onde vocês vão entrar. Mas eu tô pensando aqui comigo, se vocês entrarem e saírem, ou saírem e entrarem, nem quem sair, nem quem entrar, vai sair ou entrar. Vai todo mundo sair. Não, a gente pode falar, vamos falar em off, vamos sair do personagem em off. Marcos, a gente pode ter 5 minutinhos. Opa, desculpa. A gente pode ter 5 minutinhos pra ajeitar esse problema técnico aí e voltar. Sim, daqui claro. A pouco. Eu Mas vou você pedir fala pra gente sair do OBS? Eu vou pedir pra que vocês saiam e entrem do OBS pra ver se isso resolve. Tá bom? É, não vai dar treta aí nos links, ah, não? Com certeza vai. Com certeza vai. Então mas vocês dão um famoso bota, F5. Bota live em intervalo pra gente isso. Tentar. Bota aquela tela vou entrar. Lá bonita de live. Mas ó, vocês vão continuar falando aqui no fundo. Vamos lá. Tá. Pera aí. 2, 3 aqui. Voltamos pro nosso joguinho, nossa aventura. E é a hora da verdade. Vocês vão ajudar as cobras a saírem ou não? Sim. Ai, meu Deus, que barulho é esse, gente? Olha só, diretor, ainda tô vendo aqui a live, ainda tá com a imagem do Leandro Herói Guedo dos Goblins. Não, sei que você tá no passado, cara. Tô? Você tá no passado. Sim, já estamos vendo, já está no jogo, já. Ah, então beleza. Então vamos nessa. Lika, vamos ouvir a Lika. Lika, deixa eu ver a voz do Luciano. Eu acho que nós podemos. Aí. Eu acho que nós podemos tentar libertar as cobras, pelo menos trocar uma ideia com elas pra tentar saber por que elas estão aqui. É possível, voz do RPG? Com certeza. Mas aí tem que ser um voto em grupo, né? Todo mundo tem que votar junto. O que vocês acham? Devemos tentar investigar por que essas cobras estão aqui, até pra saber se elas poderiam ser as nossas aliadas? Ah, eu voto contra. Por quê? Ah, porque... Life Snake, né? A vida cobra. Eu não gosto... Gosto de cobra, não. Tenho medo de cobra. Se elas estão presas, é por algum motivo. Então eu sou contra a gente liberar elas. Mas que isso, gente fina? A gente não fez nada, cara. A gente é inocente. Aí a outra. Cara, a gente não fez nada. A gente tá aqui preso porque o feiticeiro é um maluco, irmão. Eu só queria fazer uma ressalva. O motivo delas estarem aqui presas pode ser, de repente, o mesmo motivo de nós estarmos presos aqui. De repente, elas não fizeram nada. De repente, pode ser o feiticeiro o problema. Não sei. Eu acho que poderíamos perguntar para saber mais informações. Esta garota tem a voz da vó da Chiquinha. Meu queijinho lindo, meu amor. O que você acha de a gente conversar com a cobrinha pra ver se ela pode ajudar a gente?
Ozin e Zark, o que vocês acham? O Nico e a Lika já se posicionaram, e o Grunk também. Ozin e Zark, o que vocês acham? Olha, eu já disse, né, a cobra, eu como disse, eu consigo sintonizar muitas coisas de um outro universo e eu sei que é, a cobra, bem, é boa, é Stallone, é Kai, é do bem, por muito tempo foi injustiçada e agora é hora da cobra sair, da cobra... Então beleza, beleza. Ok. Você quer que a cobra saia? Seu tempo acabou. Depois a gente continua esse papo. Desculpa. Termina aí. Pode sair do confessionário. E o seu voto é para quem? Ok, valeu. Tchau, Zark. Pode sair. Obrigado, Zark. Vamos sair. A produção te liga, Zark. Pode falar, Zark. Desculpa. Desculpa ter te cortado. Não quero mais! Não quero mais! Então acabou. Então beleza. Ai, meu Deus, deixa a cobra soltar. Solta a cobra por cima. Ah, então quer dizer que você vai ficar aí de ladinho. Ozin, você é o voto de Minerva. Tá 2-2. Dois querem libertar e dois querem manter presos. Você. Solta, então. Beleza. Sem nenhuma deliberação! Quer que eu rasgue. Quer que eu rasgue meu inglês e falar que eu sei, que eu conheço o povo das cobras, que eu conheço esse mundo todo, meu Deus, que é a roda da gente. As cobras são gente boa, as cobras são trabalhadeiras, são honestas, eu conheço essas cobras. Trabalhadeiras. Você é de que parte do Nordeste? Que lugar é esse aí que você tá falando? Que você de repente foi mudando. Eu conheço sotaque. A cidade que ele mora. Ele mora ali em Santo Herói do Norte. A cobra. Ele conhece. Olha, a cobra olha pra você, Ozin, e fala: pô, valeu mesmo, irmão. As cobras vão se lembrar disso. E aí surge um textinho em cima da cabeça de vocês. As cobras vão se lembrar disso. E as duas fogem correndo, que nem duas malucas. O voz do R. Peixeira, eu tenho uma pergunta para ser feita. Pode falar. Eu gostaria de saber se algum de nós, goblins, teria descendência de Sonserina e conseguia... Que é isso, gente? E teria Sonserina? A habilidade de se comunicar com as cobras. Seria um ouvinte de cobras. Cobras e as cobras. Você é Chiquinho ou Cebolinha? Mas as cobras escaparam? Peraí, me censurando, porque às vezes eu fico trocando as letras. Qual é o seu problema, hein? Ô, Lika, eu gostava mais quando você estava falando na língua dos goblins. Essas cobras já falaram conosco e já foram embora. Eu avisei, a gente não devia ter soltado elas. Elas podem agora avisar para o mago e nós estamos perdidos. Gente... Não, Ozin sabe, Ozin é sabichão. Não vai, Ozin não. Sabe que o feiticeiro tá de um lado e as cobras estão do outro. Não, eu conheço esse povo. Você fala a língua das cobras? Eu sei que eu não sou bom de lábia, assim, mas... Você fala? Eu falo a língua das cobras, eu sim. Eu falo muitas línguas. Você faz... As cobras, elas são no mundo da Terra das Lendas, nesse continente que vocês estão... o continente de Unos, as cobras são dominantes, elas têm um império gigante e elas são contra o feiticeiro. O feiticeiro tem as forças negras dele, né, as forças sombrias do feiticeiro, e as cobras têm um império à parte, então elas são forças opostas. Essas cobras fugiram pra casa, elas não fugiram pro feiticeiro. Foi embora, eu conheço o povo. Não sei expressar, mas eu sei o que eu tô falando. Vocês fizeram um favor pra elas, então elas vão se lembrar desse favor. Elas estão agradecidas. A Lika tinha me perguntado alguma coisa, né? Se ela pode falar com as cobras. As cobras, por serem a raça dominante do mundo, elas falam a língua comum, a língua que todo mundo fala. Então elas estavam falando com vocês ali no idioma comum. Ai, o idioma do dia a dia, o português bem falado. É português, gente. Então, que a gente fala? Ah, maneiro! Sim. Bequena, as cobras são lá da Ilha da Madeira. Como é bom estar aqui perto dos meus gajos, compadre. Ai, eu lembro de quando eu ia em Lisboa. Ai. Olha, a gente tá quase no limite que a gente podia estar pra essas cenas que a gente tá aqui conversando. A gente vai pra última cena de conversa antes de entrar na ação. Ah, vamos então.
Vocês não tem mais o que fazer nessa cela. Vocês, o que, que vocês querem fazer? Vocês querem ir pra saída? Vocês querem voltar pro lugar de onde vocês estavam? O que, que vocês querem fazer? Vamos sair daqui, acho, né? Acho que vamos embora, né? Eu continuo dizendo, nós temos que ir para a saída. Eu estou infringindo as leis do castelo. Então vamos, muito por bem. Favor. Muito bem. Gronk. Quando vocês... Gronk. Só um minuto, Zack. Fica tranquilo, vai dar tudo certo. Isso aí, Zack. Vai dar bom, irmão. É coach. Confia. Confia. Então, gente, vocês sobem as escadas, vocês estavam tipo numa parte meio subterrânea. Não era subterrânea porque tinha janelinha na cela de vocês, mas a janela ficava bem no alto. Vocês estão numa parte mais do térreo do castelo agora. E nessa parte, o caminho se bifurca em duas direções. Em direção ao trono do feiticeiro, a sala do trono onde o feiticeiro tá. Vocês podem ir pra lá e, sei lá, cobrar justiça. Ou vocês podem ir pro outro lado, saída pela esquerda, pra tentar fugir do castelo. O que, que vocês querem fazer? Vocês estão mais inclinados pra esquerda ou pra direita? Eu confesso que me confundi com tudo que a voz do RPG disse e não consegui registrar a informação. Eu vou falar de novo. Tem dois lados, tem uma bifurcação nessa cena que vocês estão. Sim. De um lado é a sala do trono do feiticeiro, e vocês podem ir pra lá se vocês quiserem cobrar, sei lá, justiça. Ou tem o lado esquerdo, que é fugir do castelo e fugir do feiticeiro. Vocês têm que tomar uma decisão. Dessa é fácil, então tem um lado, né? então tem um lado com armas, perigos, sofrimento, e o outro que é liberdade, vida. Não, que a gente vai reagrupar, né, gente? Tem que sair daqui, gente, primeiro. Gente, eu acho que a gente tem que enfrentar esse feiticeiro. Por quê? Ele já tomou tudo da gente. E você quer que ele tome a nossa vida também? Vai ser a aventura muito breve. Ele já tomou tudo, a gente vai deixar ele livre? Ele não sabe. É a primeira vez que a gente tá um passo à frente dele. É a primeira vez. Ele não contava com o Grunk. Só um minuto, Nico. Só abrir um parênteses aqui. A saída é... O Grunk tem esse poder de ficar de cabeça pra baixo, né? A saída... Ele é sapo. Ele é o sapo, ele gruda no teto, tá certo? Todo sentido. A saída ainda tá bem distante. Vocês vão ter que passar por perigos pra chegar na saída de qualquer maneira. Ou o caminho do feiticeiro ou o caminho da saída vai levar pra uma área de muitos perigos. Qual o caminho do feiticeiro? A direita. Ah, eu imaginei. Saída pela esquerda. Entendi. Entendeu? Mas assim, independente se vocês forem pro lado feiticeiro ou lado da saída, vocês vão enfrentar perigos de qualquer jeito. A saída tá muito bem vigiada. Mas a gente tem que ir pra saída, Se nós sairmos do castelo, de repente nós poderíamos juntar reforços para então invadir novamente o castelo, já conhecendo um pouco o local, e aí sim derrotar o feiticeiro. Lica, eu quero falar com você. Sim. Eu concordo com a paulista. Eu posso falar com a Lica no privado? Nico, fala lá. A palavra é sua, Nico. Vai lá. Lico não existe. Lica. Ei, Lica. Diga. Ei, Lica. Tô te olhando. Você tá doida? Não tem mais ninguém lá fora. É só a gente. Até o Rogério morreu. Tá todo mundo lá fora morto. A gente tem... A nossa chance é agora. A gente tem que acabar com esse feiticeiro. Eu posso te fazer uma pergunta? Quem te perguntou algo, né? Eu podia mandar essa. Eu posso te fazer uma pergunta? Pergunta. Só um minutinho. Um parênteses do diretor aqui. Aproveita pra já ajustar a cena, a próxima cena. Mas vai lá. Tá bom. Como você sabe que não existe mais nenhuma pessoa lá fora? Como você sabe que isso é verdade ou não é simplesmente uma fake news que você leu no WhatsApp? Você já falou de fake news aqui outra hora. Falou que Rogerinho tinha morrido, falou várias coisas dele. Como eu sei se eu posso ou não confiar em você? Eu sou um guardinha. Os guardinhas são tipo os porteiros da vila. A gente ouve tudo que acontece. A gente tá sabendo de todas as coisas. As pessoas falam, Lica. Eu ouço. Eu ouço até demais. Estou muito dividida. Não sei. Gostaria de saber a opinião dos meus colegas. Ah, tá bom. Eu acho que vocês deviam se beijar.
Eu gostaria de conversar no particular com o Zark. Por favor. Tá rolando um romance aí, hein? Vamos lá, Zark e Grunk. Olha lá, o Lika, o Nico quer te beijar, Lika. É, tô sobrando ali. Ô, Lika. Não, ei, esse é o Ozin! Fala aí, Grunk. Quase lá. Oh, que bonitinho. Alguém faz print, é, por favor. Ai, você perdeu aqui sua boca, Lika. É. Lika, você perdeu sua boca. Gente, olha o Zark e o Grunk. O que tá acontecendo aí, gente? Tá rolando uma safadeza. É isso que tá rolando, uma safadeza. Esse que dá a ser o nerd que não pratica o trato social das pessoas. Fica sobrando nessas horas. Ô, Zark e Grunk, vocês pediram um particular pra ficar de safadeza? Eu quero conversar com o Zark. Então vamos lá. Zark, de repente Grunk apareceu o Ozin do nada. Zark, é que ele tá sozinho. Ô, Zark. O Ozin tá sozinho. Isso. Tá sozinho. Tá sozinho. Só que eu entendi por que é o nome. Sozinho. Ô, Zark. Esse pessoal aí está com muita intimidade. Eu acho que a gente devia se unir também. Eu fui com a sua cara, você... Tentou dar uma bolada em mim para pegar moedas. Nossa. Eu vou deixar só no mestre. Só no mestre, mestre. Até essa bagunça acabar, eu vou deixar no mestre. Olha só, eu tô perdendo o fio da meada aqui. Vocês têm que decidir se vocês vão sair do castelo ou se vocês vão enfrentar o feiticeiro. Não, a gente tem que sair. Eu posso sugerir. Eu vou libertar as cobras, elas vão falar com o Império das Cobras, elas podem ajudar a gente. Imagina um exército de cobras como reforço. Mestre. Eu voto por sairmos do castelo, porque o feiticeiro, ele sabe de todos os meus movimentos. Afinal, eu trabalhava aqui para o castelo. Se nós sairmos e conseguirmos reforços, a gente pode voltar mais forte. Nico, eu acho que você é voto vencido, mas fala aí, Nico. Eu queria... Eu tô ouvindo vozes. Coisa minha, tá? Coisa minha. Eu pensei o seguinte. E se a gente deixasse pro mundo? Entendeu? A gente define a sorte pro mundo. Você tem uma moeda no seu bolso, que é a sua moeda da sorte. Você vai lançar aí a moeda. E aí, você quer fazer a interação com o chat, então? Eu queria deixar pro mundo, pra ver o que acontece. Beleza. Eu tô ouvindo vozes na minha cabeça, esse chat que acontece na minha cabeça. Marcos, fala pra mim quais são as duas variáveis. Ah, sim. Oi, tudo bom? As variáveis vão ser, ó, heróis ou inimigos. Beleza. Gente, o pessoal que quiser que os heróis fujam, bota a exclamação herói. Calma, espera, eu vou botar aqui. Tá bom. E vamos ver quantos votos tem que ter. Muito voto, hein? Sim. Muito sim, voto. Tem diferença se colocar com ou sem acento? Não, pode botar. Heróis. Ó, galera, eu vou botar aqui, hein? Vamos ver. Vai estar na mão agora, hein, pessoal? É com vocês, vai. Exclamação herói, vocês vão pro os heróis fogem. Exclamação inimigo. Inimigos. Os heróis vão enfrentar o feiticeiro. Cadê a narração? Vamos lá. Os heróis estão ali pensando, estão na dúvida, estão olhando pra cara da saída. A saída tá atraente. Só que o lado da justiça, de querer salvar os familiares e os amigos, deter o feiticeiro de um lado pro outro, não tá tão atraente assim. Tá muito mais pra que os heróis vão fugir. Galvão? Diga, Latino! Olha ali, Luiz Carlos Júnior, tá chegando ali, hein? Está chegando aqui do lado direito. Chega com toda a força aqui pro lado verde. E agora o lado vermelho parece que vai ganhando alguma força. Não, o lado verde parece muito mais forte. Vai chegando. Tá encontrando resistência. Tem gente que não entendeu e manda vilão. ou exclamação inimigos ou exclamação heróis. E o chat está querendo, gente, hein? Que manda herói inimigo. É. Gente, eu acho que já dá pra dizer que os heróis vão fugir. Vamos voltar aqui pra tela. Não, cara! Por favor, deixa os heróis ganharem, cara! Por favor! Tá bom, Eu trabalhei pra isso acontecer! Vai ganhar! Olha lá! Vai ganhar! Vai ganhar! Vai ganhar!
Então os heróis e o universo decidiram que os heróis precisam fugir. Então, essa é a masmorra da fuga. Que eu já imaginava que vocês vinham pra cá, eu já botei direto pra cá. Vamos lá, gente. Algumas boas práticas enquanto vocês estiverem explorando a dungeon. É, quando vocês estiverem somente explorando, não tiver inimigo nas salas que vocês estão explorando, vocês vão explorar juntos. O grupo vai andar unido. Eu já joguei Roll20 com outros amigos meus, com a minha esposa, e sempre dá confusão, todo mundo indo pra cada lado. Pra gente não perder tempo, não ir cada um pra um lado, o grupo vai andar unido até aparecer um inimigo. Quando aparecer um inimigo, aí o grupo se divide e vai cada um por si, cada um vai ter sua própria ação. Mas a primeira coisa que eu preciso que vocês decidam é quem vai na frente, quem vai no meio e quem vai atrás. Acho que já decidiu aí. O Grunk... Eu vou na frente. O Grunk vai na frente e o Nico. Eu também quero ir. Por favor, Lika, pare de falar no idioma dos goblins. Eu preciso ouvir você. Ninguém tá ouvindo a Lika. Agora eu também não ouço. Lika. Oi, eu voltei. Aqui era um problema voltou, botão do microfone, porque eu estava desligando. Meu coração chegou a ficar como? Não, calma, gente. Não é pra se mexer ainda. Vamos decidir a posição. Mas fala, Lika, pode falar. Eu gostaria de sugerir que eu ficasse em uma das pontas, porque eu sei atirar. Então eu poderia pegar um dos inimigos ali, pelo menos na lateral, em vez de ficar atrás. Eu quero ir na frente com o Grunk. Tá, e aí a Lika vai ficar no meio e o Zark e o Ozin. Eu quero ficar no lado também, no outro lado, porque eu também, minha magia é de projéteis, né? Eu quero poder atirar também. Eu atiro raiozinho. Eu acho que o... Raiozinho? Raiozinho, é em meu nome, raiozinho. Raiozinho? Bom, então o Zark... E você, Zark? Você quer ficar onde, Zark? Eu quero ficar ali atrás de todo mundo. Tá bom. Melhor, né? Vamos nessa, então. Calma. Agora eu vou pedir pra vocês pararem de mexer as tokens, porque eu vou criar um grupinho de token. E eu acho que agora vocês só vão andar juntos. Tenta mexer aí, alguém. Ah, agora foi. Vocês estão conseguindo mexer? Não. É. Vocês mexem individualmente. Então tá, só manter o foco que o Grunk e o Nico, como eles estão na frente, eles vão decidindo pra onde ir e vocês podem concordar ou não. Se discordar, vai dar treta, mas se concordar, a dungeon vai indo fluidamente. Mas pode dar treta, porque aqui a gente quer ver treta também. Vamos lá. E vocês avançam, né, nesse corredorzinho, e esse corredorzinho vai sendo revelado por vocês. Vamos revelar aqui. Vocês agora conseguem ver uma estante ali, duas estátuas. Vocês conseguem ver uma caixinha, uma caixa, tipo um caixa de armazém, sabe? Com coisas dentro. E um corredor depois desse que vocês estão. Nico! Nico? Oiê! O que você acha de tentarmos abrir esta caixa de armazém? De repente tem alguma coisa aí dentro. Olha... Eu acho uma boa, cara. Então vamos tentar abri-la? Vamos. Eu só troquei a tela pra falar isso. Uau! Só porque pode. Só porque pode. Quem pode, vai lá e faz. Ai, a gente solta até raio aqui. Nós queremos... Vocês vão tentar abrir o armário? Isso. De repente tem alguma arma aí. Eu posso tentar abrir o armário. Alguém gostaria de me ajudar? O armário tá trancado. O armário tá mas trancado. Mas eu posso lançar uma flecha e ver se a flecha consegue abrir ali o... Acho que você não conhece muito sobre flechas. Não, olha só, se eu a tenho flecha, um machado, eu poderia dar uma machada. Eu posso tentar. O machado também pode, uai. Uai, ela é mineira e paulista. Eu acho que ela é de Uberlândia, que fica perto de Ribeirão Preto, por isso que tem os dois. É verdade. Eu tenho uma família que é lá de Uberlândia. Ninguém tem um negócio que pareça uma chave, não? Eu tenho uma chave no meu pescoço. Você, Ozark, você identifica ali um cadeado trancando o armário e parece um cadeado arrombável. Você acha que você consegue com seu kit de ladino destrancar o armário? Eu vou usar meu kit de ladino. Preciso rolar ladinagem? Isso, rola ladinagem. Vai rolar ladinagem. Eu adoro o cantor ladino. Olha, você abre o cadeado sem maiores problemas, Ark. Eu fiz assim, ó. Que nem um profissional.
Rola aí, é um D100. Vai ali nos dadinhos, nas ferramentas, clica no um D100, no D100. Para eu ver aqui o tesouro que você achou. Poxa vida, só isso? Quanto que foi no 1D100? 1.300. Impossível. 44. 44. 44? Adorei que ele falou impossível. Sim. Olha, com 44... Com 44, Zark, você não acha nada. Era um armário trancado vazio, com poeira. Você acha uma aranha ali andando. Tem uma se eu lançar um... 81. Você eu toma multa porque não pode lançar o mesmo lançamento duas vezes. Cadê o guarda pra me dar essa multa? Eu sou guardinha. Eu trabalho no Detran. No Detran da Vila dos Goblins. E o senhor está multado por jogar dado em área proibida. Bom, vocês estão na proximidade aí, vocês podem voltar ou avançar. Aqui, a multa pra você. A minha mão é gigante. Avança. A sua mão é... Eu que tenho um pau. Ai, acho que eu sou pau mudo. E não você. Caralho. Oi? Lalalho? Perdão, baralho. Quer dizer tá. Baralho. Ramalho. Essa porta é o que nos resta? Não. Tem um caminho aqui, ó. Vou abrir mais um caminhozinho aqui pra Grunk. Vocês, ó. Ah, por favor, né? Tem um caminho pra seguir por aqui. Grunk. Tô guardando minha mão. Oi, Nico. Tudo bom? Tudo, e você? Ai, tudo ótimo. Eu acho que a gente tinha que dar uma olhada nessas armaduras que estão aí na parede. Eu concordo. Será que não tem uma arma ali? Essa arma que tá ali? Lança. Não vou nem pedir pra vocês lançarem. De cara dá pra ver que as armaduras são de concreto, então não teria como usar essa arma. De concreto? Sim. Mas a gente consegue abrir essa porta? Mas cultura, gente. Então, a porta do armário, o Zark abriu, né? Ele usou ladinagem, pegou o cadeado e abriu o cadeado. Não tinha nada concreto. E a caixa, tinha o que dentro dela mesmo, na caixinha de madeira? Uma aranha. Vocês não chegaram a ver. Você quer ir lá ver a caixinha? Eu gostaria de ver o que tem dentro dessa caixinha. Tá. Vocês podem ir lá na caixinha e rolar a investigação. Tá bom. Então eu jogo? Sim. Peraí. Gente, cadê eu? Cadê? O que aconteceu, gente? A Lika foi embora. A Lika, gente... Gente, onde tá a Lika? Onde estou? Calma aí que eu estava preparado pra isso. Toma, a Lika voltou. Ufa. Não virei mais invisível. Peraí. Então finge que eu estou lá. É pra eu jogar o dado a Deus do RPG. Sim, investigação. Dois. Quatro. Fala aí pra mim. Foi 3, não é isso? Mas aí o número foi 8. 8. Então, você... Assim, você não tem muita força para mexer, mas você imagina que... Sei lá, deve ter um monte de coisa lá dentro. Então, como eu e Nico estamos na frente, eu sugiro que a gente ajude a nobre moça. Concordo. Lança a investigação vocês também. Todo mundo lança a investigação. Todo mundo que quiser investigar a caixa, lança a investigação. Quero. Eu quero. Eu adoro investigar. A minha deu 15. Vamos lá. Eu sou muito ruim de investigar. Você acha... Ô, Grunk, você acha que a Lika tá meio maluca, porque a caixa parece vazia. Lika, eu acho que você está meio maluca, porque essa caixa está completamente vazia. Gente, dá uma olhadinha. Será que não tá a sunga branca do Rogério ali? Ele faleceu. Eu não sei se eu gostaria de pegar a sunga branca do Rogério trancada aqui nessas condições. Ela deve estar cheia de mofo e de bactérias. Gente, cadê eu? Ai, isso. Ufa. Então, o que fazemos? Vamos lá, vamos continuar. Vocês podem avançar e continuar olhando. A gente vamos vai lá. Andar? O que a gente eu faz? Eu posso mexer na caixa vocês de novo querem, ou não? Vocês querem continuar avançando?
Melhor, né? Ah, pera, a Lika queria fazer alguma coisa. O que você quer fazer, Lika? Eu posso tentar examinar a caixa novamente ou não? Ou já foi? Pode, mas assim, você... Todo mundo tá falando que a caixa tá vazia, você imagina que ela realmente esteja vazia e foi só a impressão sua. Então tá bom, então foi só a impressão minha. Deixa de ser teimosa, mulher. Tá vendo? Ela, ela não acredita em mim. Foi só a impressão minha. Desculpe, por favor. Só um minutinho que o Tio tá trabalhando. É, vamos lá. Vê se todo mundo tá conseguindo mexer seu token. É, peraí que eu tenho que ligar aqui pra minha gerente. Consigo. Consigo. Sim. Beleza. Vocês podem avançar, gente. Tá vendo que o... Tá vendo que tem um caminhozinho ali pela direita? Vocês querem Sim. avançar? Sim, então vamos avançar. Aí eu já fui. Essa sessão é uma sessão com gaiolas erguidas no teto. Vocês veem vários monstrinhos, um yeti, um lobo, uma águia, cobras, todos dormindo no alto dessas grades aí, dessas gaiolas. Nossa, e um caminho por aqui, criaturas ó. Dormindo aqui? Então vamos andar devagarinho, né, gente? Sim. Ué, a gente não pode soltar essas criaturas? Podem. Será que elas não poderiam ser aliados? É realmente uma boa ideia. Quais são os animais? Espera. Um lobo, um yeti, um gorila. Um lobo, um yeti, um gorila. Um lobo, yeti, gorila. Uma cobra. Uma águia. E um javali. Tudo canalha, gente. Eu já não sei se vale a pena. As cobras eu conheço, mas... Posso dar meu conhecimento para saber de cada uma dessas espécies se é pertinente soltá-los? Você tem um pequeno alfarrábio com todas as... Não, eu tenho conhecimento. Conhecimento ai, assim, me machucou geralmente... Para você entender de animais... Para você entender de animais, você teria que lançar sobrevivência. Mas mundo, os animais, eles são raças inteligentes também, eles contam a história do mundo e a Na opinião de história... deles... Inteligentes. Aí e não gosta. A perícia, pra você saber sobre a história do que acontece no mundo, é a perícia de conhecimento. Então você pode rolar conhecimento pra saber a história que esses... de como esses animais povoam o mundo. Da cultura desses animais, propriamente dito. Então eu acho que eu vou lançar esse conhecimento. Lança aí. Busquem conhecimento. Apenas que... Tá. Mas aqui não deu certo. Churuca. Só sei que nada sei, enfim. O seu conhecimento é bem básico. Você sabe que todas as raças do mundo estão ameaçadas pelas forças do feiticeiro. Então, essas feras estão aí provavelmente para cumprir algum plano maligno pro feiticeiro. O que você sabe é que com certeza todas elas são vítimas. Agora, se essas vítimas vão ser contra vocês ou a favor de vocês, você não tem como saber. Gente, eu sempre sou a favor de soltar os animaizinhos, que eu já fiquei preso muito tempo, eu sei como é que é isso, né? À toa que eu uso esse capuz aqui, essa roupa toda, para as pessoas não me verem. Então eu gostaria que, por favor, a gente colaborasse com a soltura aí do... Vocês vão soltar os animais, então? Eu posso também jogar o dado de conhecimento para saber se eu consigo descobrir alguma coisa? Pode sim. Pouco mais que você sabe do que o Matheus não chegou a dividir com o grupo, é que os animais que estão aí são animais bem ferozes, tipo o lobo, o javali, a águia são os animais mais ferozes possíveis, o próprio gorila. Então a coleção que o feiticeiro fez aí nessas jaulas são realmente feras perigosas. Rapaziada, o negócio é o seguinte, nós somos apenas 5... E tem 6 gaiolas. Então, qual o número? Eu parei pra contar. São por um cinco. Cinco. Aquele multivitamínico. Centrum. Nós somos apenas Centrum e são 6 gaiolas. A única pessoa que ganhou alguma coisa abrindo gaiolas foi a Valesca Popozuda. Então vamos seguir, deixe esses animais pra lá. Eu acho que também podemos seguir, porque são animais ferozes, de repente eles podem ser adestrados pelo feiticeiro, nós não sabemos. Olha, eu tenho uma ideia.
Eu sou bom de acrobacia e de diplomacia. É a única coisa que eu sou bom, gente. O resto eu sou ruim. E luta, eu sou bom de luta. E vontade eu também tenho um pouquinho. Mas o que vocês acham? Já que eu tenho como fazer acrobacia, eu vou lá em cima e troco uma ideia com eles. Tá bom. Acho uma boa. Ok. Acho uma boa. Acho interessante. Eles estão dormindo, tá? Estão de madrugada. Você vai perturbar acorda o sono acorda de uma fera. Acorda uma, acorda uma. Vou acordar um. Qual que eu acordo? Qual que eu acordo? Ah, tá bem. Oh, gente, pelo amor de Deus, vocês vão acordar uma fera. Eu acho isso tão arriscado. Vamos acordar o Yeti. O Yeti tem um umbigo pelado. Ele é mais tranquilo. Vai lá, vai lá. O Yeti? O Yeti. Você vai ser tranquilo. Então, lança aí a acrobacia pra ver se você consegue pular um até hoje. Vou lançar acrobacia, galera. Eu acho que você não jogou um jogo chamado A Lenda do Herói. Você erra. Você erra ferozmente e dá com a cara no chão. Caramba, hein? Que habilidade incrível! Nico foi. Um dos maiores acrobatas. Chega a tomar dano, acobratas. Mas o nacionalista acobrata. Acobrata. Eu disse que era bom. Eu disse que era bom de acobracia. E não de acrobacia. É coitado de cobras. Eu consigo procurar pra ver se tem uma pedrinha pra tacar na jaula de um deles. Tem uma pedrinha por ali, sim. Tem uma pedrinha? Tem. Qual que você quer atacar? Ah, verde. Tá. É. Verde? Não tem verde. Então quero atacar! Não, qual animal que você quer atacar? Qual fera que você quer atacar? Eu vou perguntar pras vozes dos. Eu vou perguntar pro chat. Chat, qual jaula eu jogo? Ele é doido, ele tá alucinando. Yeti, javali, gorila, águia, lobo. É muito bom, gente. Qual jaula eu jogo? A cobra. Cobra. A cobra. Foi a primeira. Vou jogar na cobra. Vou jogar na cobra. 23. Não, pera aí. Você tem que jogar pontaria. Você tem que jogar pontaria. Rola pontaria. Sim. Vou jogar na pontaria. Pera aí. Pontaria, o novo show de humor. Lá na letra. Pera aí. Não, você 19. Você acerta uma cobra e a cobra vira pra você e fala: ei, que isso, cara? Pra que isso? Falta uma pedra verde! É uma pedra verde! A cobra não tá nem aí, ela acabou de acordar com uma pedra na cabeça, ela olhou um goblin e tá com uma pedra nela. Não era pra ir na cabeça, não. Eu falei na cabeça, era pra ir na base. Eu falei na cabeça? O 16, gente, pegou bem cheio na cabeça dela. Tipo, que isso, cara? Pra que isso, irmão? Falta de necessidade, cara. Desculpa, o que eu quero saber é o seguinte. Ah, tá me ouvindo? Tô te ouvindo, pode falar. É o seguinte, eu queria saber. Você tem só como diminuir o seu MP3 player? Porque tá um pouco. Eu tô com isso. Se eu diminuir meu MP3 player, eu não te ouço, cara. Tá bom. É porque eu preciso entender. Você tá aqui contra a sua vontade? Mas é claro! Pô, bicho, como é que eu vou estar aqui com a minha vontade? Eu tô preso. Você é da jovem. Você é da jovem guarda. Ele faz umas perguntas bem idiotas. Você é da jovem guarda, bicho? Jovem guarda cobra. Entendi. Melhor entrevistador. Perguntas de outras espécies também estão dispostas a ajudar a gente. Não, você irmão, acha tá de madrugada. Que a... Só quero dormir. Você acha que... Ué, tu quer dormir? Mas eu posso te libertar. Você quer continuar dormindo? Meu Deus, vocês estão rastejando nessa conversa. Em off, você vai libertar ele? Você vai libertar a cobra? Eu quero libertar a cobra. Você sabe que eu tenho um passado, um histórico de liberar as cobras. Gente, olha o horário. Então lança aí acrobacia e ladinagem. Primeiro acrobacia pra ver se você consegue pular na jaula. A cobra quica. Acrobacia. A cobra quica. Ok, você pulou. Eu dei show. Eu fui uma Daiane dos Santos. 24, 17 no dado, 24 no total. Você dá um duplo carpado guiado e para em cima da jaula. E aí agora ladinagem pra ver se você consegue abrir. Eu dou uma piscadinha pro Nico e falo: aprende, é assim que se faz. Aí, ladinagem, aí agora, pra abrir a porta. Ladinagem. Tô triste. Ah, trouxa!
Você não consegue abrir a porta. A cobra falou, pô, qual é, compadre? Você não ia abrir aqui o meu negócio? Deu ruim. Não, vim só fazer um carinho. Rapaziada, eu acho que a gente já tá aqui há muito tempo. Vocês estão tentando abrir gaiola, fechar gaiola. A gente não vai conseguir nada com isso. Por favor, vamos embora. O grupo tá certo. Eu vou pular de volta, mas vou rolar uma acrobacia que eu quero pular bonito. Rola aí. Vai. Se tirar um, você vai tomar dano. 18. Tomou você dois. Cai, você vai. Tomou dano dois danos, tem dois um ali. Beleza. Gente, a cobra voltou a dormir. A cobra não quer saber de vocês, foi ludibriada, voltou a dormir com uma lágrima escorrendo nos olhos. Jogou a pedra na cabeça dele. O que vocês fazem? Vamos tem seguir um caminho em frente. Vambora? Então, vamos seguir adiante, sim. Vou abrir aqui o caminho pra vocês. Por favor, vocês encontram um corredor com mais caixas, mas as mesmas caixas que parecem ser só cenário e embelezamento pra não parecer uma dungeon feia. Ok. Gostei da honestidade. Ah, obrigado por explicar isso, Bruno. Senão, dona... Nossa amiga ia querer abrir todas as caixas pra ver se tem alguma sim, coisa dentro. Sim, abriria sim. Eu sou uma investigadora. Ela trabalha e não muito boa em fugir das garras de um feiticeiro assassino. Eu queria tentar convencer uma caixa a abrir pra mim. Eu sou muito bom em diplomacia. Eu posso. Eu posso conversar com a as caixa? As caixas não falam. Droga. As caixas não falam. Simplesmente as caixas exalam o perfume que roubam de ti. Droga. Vamos seguir em frente, gente. Vamos em frente. O tempo urge e a Sapucaí é grande. Bom, vocês atravessam esse corredor. Deixa eu atravessar aqui pra vocês. E vocês chegam numa sala diferente de tudo que vocês viram até agora no castelo. Uma sala meio pomposa demais. É... requintada demais. Essa sala aqui, ó. Gente, eu tô vendo dobrado? Eu tô vendo dois arques? Um deles vai embora. Dois arques? Doppelganger. Desculpa, pronto. Eu tava vendo dobrado. Vocês chegam nessa salinha aqui, bastante pomposa, bastante elegante, com tapete vermelho, com tapeçaria, com lustres e duas hastes que eram pra ter um foguinho aí aceso, mas estão apagados. E uma porta trancada. E, além disso, vocês também veem que pro outro lado, pra direita, tem mais caminho adiante. E aí isso não me parece muito difícil, então. Grunk, você que conhece o caminho. Meu Deus, eu estou ouvindo um som. Estou ouvindo também. Eu acho que chegou a ambulância. Será que são as tropas do feiticeiro chegando até nós? Senhora, o que sugere? Senhoras e senhores, eu lembro de já ter visto esta porta antes. Eu ouvi um som de passos, gente. Você sabe que através dessa porta tem uma outra sala e depois da sala é a saída do castelo. Olha, eu conheço muito bem esse castelo. Inclusive estou me ouvindo. Tá com Ekio. Sim. Meu Deus, por quê? Porque essa sala é muito grande. E aí o pessoal tentou até botar um negócio aqui pra melhorar a acústica, mas o seu Zé. O pé direito é alto, né? O seu Zé, que é o pedreiro aqui do castelo, tá enrolando pra vir. É uma palhaçada. Eu já mandei até ele. Eu sei que a saída do castelo fica por detrás dessa porta. Então, eu acho que nós devemos tentar arrombá-la de alguma forma. Ou, se algum de vocês for bom em investigação, investiguem um jeito mais silencioso de abrir essa porta. Eu posso fazer o meu... Opa, vai todo mundo comigo? Tudo bem. Eu posso... Opa, de novo, tudo bem. Eu gosto de todo mundo se aproximar. Eu sou bom em investigação. Se quiser, eu posso tentar ajudar também. Tudo bem. Então, me ajude, por favor. Eu sou ruim em investigação. Se vocês quiserem, eu posso ajudar também. Lança aí a investigação, Lika e Zark. Peraí. Investigação. Joguei. Olha. 22. Jogou bonito. Ozin, lança misticismo também. Caramba. Excelente ideia, que eu sou bom nisso aí. É por isso que ele propôs.
Ahá! Você, Zark, você tirou 22. Você entende tudo de fechaduras, mas essa fechadura aí não faz sentido nenhum pra você, porque não tem fechadura nenhuma. Você tenta abrir a porta e não consegue. Parece que tem uma força ali impedindo que essa porta seja aberta. Lika, a mesma coisa. Você acha que a porta tá aberta, você vai tentar abrir ela, você não consegue. Mas Ozin tem a resposta. Ozin dá uma olhada mais... tem um olhar mais aguçado e ele vê uma aura mágica em volta da porta. É uma tranca mágica. Não, gente, mágica. Essa porta é mágica. Eu tô percebendo aqui, tem uma aura estranha ao redor. Isso aí não é uma porta comum. Não sei o que podemos fazer. Precisamos de magia pra abrir essa porta. Será que de repente... Eu tenho uma ideia. Será que de repente aquele artefato que nós conseguimos, aquele bumerangue, aquele que saiu da caixinha, será que ele pode ter alguma utilidade para nós? Será que não? Não. Será que não? Eu acho que eu tenho uma opinião aqui. Vocês conseguem ver essas duas tochas totalmente apagadas? Sim. Talvez essas duas tochas, se acesas, podem revelar alguma coisa. Olha, eu sou bom em acobracia. Eu sei que eu dei azar. Eu sei que eu dei azar da primeira, mas eu posso ir lá em cima e acender. Será que existe alguma alavanca, alguma coisa secreta que de repente acenda ou libere a passagem? Será que existe algo escondido aqui que possa nos ajudar? Olha, com que vocês lançaram a investigação, vocês não olharam só para a porta, vocês olharam para a parede, vocês olharam pro teto e aparentemente nesse lugar não tem nenhum mecanismo que desativasse essa magia da porta. Então vamos pra direita, né, galera? Talvez tenhamos que ir pra direita, mais pra diante, pra ver se a gente encontra uma forma de abrir essa porta. Que era isso, okay. Ou tacar o agente de fogo na tocha pra ver se ela acendia, mas... Pra direita, eu posso... Fala, eu posso rolar um... Não, deixa pra lá, não vai dar certo, não. Fala, cara, fala comigo. Não vai. Desculpa. Bom, vocês encontram um corredor à direita cheio de estátuas. E no final desse corredor tem uma bifurcação. Um caminho pro lado e um caminho pro outro. Ah, isso aí eu lembro. Eu lembro. Você lembra pra que lado é o certo? Qual caminho que é o certo? Eu vejo que tem uma porta ali em cima, mas a sala estava ao lado esquerdo. Então provavelmente a saída deve ser pelo lado esquerdo. Faz sentido. Eu quero dar uma olhada naquela porta ali da frente. Então, aquilo ali não é uma porta, é um armário. Sim. Que também tá trancado com cadeado. Vou investigar. Tem a mesma tranquinha, muito igual, quase como se fosse duplicado. Ah, então é mística? Ou não. Ou é um carpinteiro então, muito bom que fez. Então eu vou tentar arrombar. Vai, ladinagem. Três. 20. Você arromba. Agora lança o D100 pra ver o tesouro que tem aí. Ai, essa porcaria de D100. Você prefere a Marvel, né? Porra! Oi! Meu Deus! Corra 100? De onde? Como assim 100? Ah, olha, nossa. Eu tirei 100, tá? Bom, me dá todos os dinheiros. Eu quero tudo, La La Land. Laladino. Bota aí na sua ficha. Laladino. Bota aí na sua ficha que você achou. Que nem tem. Eu achei, eu sou show. Eu boto muito dinheiro na conta. Você achou... Vou investir em Bitgoblins. Você achou uma coroa com uma pedra de rubi gigante encrustada no meio da coroa. Aonde que eu anoto isso? Bota equipamento, aí. Cadê? Anotações. Bota aí. Um tesouro menor. Coroa. Onde é que eu anoto, gente? Na ficha, equipamento, lá embaixo. Na sua ficha. Ah, lá embaixo. Uma caixinha que está bem. Achei. Anotações. Coroa de rubis. Rubis incrível, isso? Isso. Ou incríveis, talvez. Mas a coroa é incrível. A coroa. Os rubis também. Coroa incrível de rubis incríveis. Isso. Tá bom. Ah.
E eu dei o nome dela de Verônica. Tudo tem nome. Os goblins adoram dar nome para as coisas. O que acham de a gente continuar nossa jornada para a esquerda, afinal? Concordo. Isso seria atrás da porta que nos colocaria para fora. Vamos lá. Concordo. Quando vocês entram nessa sala... Tô muito mais feliz. Mais um corredor. E é um outro armazém, só que com várias caixas. Ué, várias tem muita caixa aqui nesse lugar, barins. Hein? Será que isso é uma ilusão de ótica? Aquela outra porta é mágica? Porque se aqui não é a saída... Eu lembro... Será um portal em vez de uma porta? Eu lembro que a saída ficava por detrás daquela porta. Zark, então... talvez seja um portal. Exatamente. Grunk, pede pro Zark guardar essa coroa, porque senão ele vai chamar a atenção de todo mundo. Zark, essa coroa... Ei, Zark, eu queria falar no privado com o Zark. Ai, minha nossa. Lá vem. Ai. Zark. Ela vai trocar de ladinho agora. É o Zark Zé Pelinho. Trocou de ladinho agora, pronto. É pro outro lado. Pro outro lado, Zark. Venha até lá, por favor. Deixa eu ver sua coroa de mais perto. O diretor não tá querendo ver esse romance aí, Zark. Guarde, por favor, guarde essa coroa. É muito perigoso. Esse rubi chama muita atenção. Por favor, tire ele da sua cabeça. É curioso um orc gigantesco ter que dizer pra um ladino guardar uma coroa ostentosa. Ai, ai, é assim agora, tudo nessa vida. Agora, Zark, vem aqui me dar um beijinho pra acalmar. Pro outro lado. Bom, vocês ficaram de safadeza aí por um tempo, se pegando. O orc e o ladino estão se apaixonando, aos poucos. Que bom pra eles. Mas os sons... Gente, calma aí, rapidinho. Os sons agudos das carícias entre Zark e Grunk atraiu a atenção de seres ocultos. Ai. E aos poucos eles foram se revelando. Ai, meu Deus! É o Geleia. Gelecas, slimes começam a aparecer de trás das caixas. Ai, meu Deus, virou o canal do Lucas Neto. Quem é esse? É um canal de outra dimensão. Minha avó falava muito pra mim que havia um portal, e esse portal dava pra esse lugar onde Lucas Neto fazia coisas com gelecas. Babidi! E agora é a hora daquela musiquinha, diretor, de chefe. De chefe? Sim. Não seja por isso. As slimes começam a sair de trás das caixinhas e elas estão olhando com cara pra vocês com cara de famintas, de quem quer se alimentar. Todo mundo clica no próprio token e rola iniciativa. Ah. Eita, peraí. Como é que faz isso? Clica no token primeiro e depois rola a iniciativa. Assim? Iniciativa é uma perícia, tá lá no campo das perícias. Foi meu? Ah, tá, ok. Brunk é o último. Nossa, que desastre. Beleza, se vocês clicarem no reloginho ali do lado, vocês vão ver a ordem dos turnos. A gente vai começar pela Lika. Lika, o que você quer fazer? Já que eles estão famintos, já que eles estão nos atacando, eu vou usar o meu arco e darei flechadas neles. Escolhe aí, qualquer um deles. Deixa eu ver... Pode ser esse daqui, ó. Como eu escolho. Segura o mouse. Não, é só segurar o mouse em cima do que você quer. Esse daqui, tá bom. É. Vai lá. Da minha posição, eu acho que é o que está melhor. Eu posso me posicionar novamente? Não. Você pode se mexer. Você pode andar e atacar. Então ficarei aqui e atacarei esse daqui. Vai, lança a flechada. Peraí, deixa eu achar a minha arma. Flechada. Legal, você acertou ela. Deu uma flechada, mas a flecha para bem no meio da cabeça dela e ela tá vivona de boa lá. Nem foi com ela. O próximo é o Nico. Nico, o que você quer fazer? Eu?
Eu quero atacar. Eu quero atacar. Qual slime eu você quer atacar? Eu quero atacar o que tá mais distraído. Eu consigo descobrir qual que tá mais distraído? Nenhuma delas tá exata. Todas elas estão meio distraídas. Todas elas estão com cara de fome. E todas elas estavam... Tipo, o Zark e o Grunk fizeram muito barulho, né? Então todas elas estão despertas lá. A única diferença é que tem uma que a Lika já atacou. Que é essa daqui, ó. Eu vou botar uma manchinha de sangue nela. Ah, eu vou nela então. Aqui em cima. Ha, ha, ha! Você não pode ficar em cima dela, você fica isso. E foi sem querer, aquela é gosmenta. A posição dela é meio difícil de deduzir. Lança o ataque que você quer lançar. Ah, eu quero lançar um ataque que é... aquele, o melhor de todos, que é o golpe especial do guardinha. Beleza, esse golpe você dá mais dano, mas você gasta MP. Ah, eu quero gastar de uma vez. Eu vou gastar. Tira um pontinho de MP e rola o ataque. Então, ó. Ah! Nossa, quanto dado. Ah, legal, você acertou um crítico. Você... Uou! Matou. Diz pra mim como é que você quer matar essa slime. Eu quero... Sério, você falou pra mim que eu não podia pisar, mas eu vou querer dar um salto e pisar na cara desse melequento! Isso, cara! E ela morre. Você esmaga ela como se fosse uma geleca e ela vira uma poça verde de... o próximo é o Zark. Zark, o que você quer fazer? Ok. Você é o Zark? Eu... Eu gostaria de mandar um ataque furtivo. Você precisa esconder primeiro. Lança aí esconder-se como perícia. Vou me esconder. Você tem cobertura aí desse caixote? Você pode se esconder atrás desse caixote e atacá-la por trás. É o quê? Furtividade? Sim. É o suficiente. Ela parou de te ver e agora você pode lançar um ataque furtivo. Mandei meu ataque furtivo. Quanto dado? Beleza. Me diz pra mim como é que você quer matar ela. Com requinte de crueldade. De crueldade? Crueldade. Policy. Ela é esmagada. Foi uma crueldade pequena. Agora é o Ozin. Ozin, o que você quer fazer? Bem, eu quero... E posicionar estrategicamente para acertar... Você pode andar só 6 quadrados. 6 quadrados, ok. Deixa eu ver qual que eu posso fazer para acertar diretamente. Peraí, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Droga, cara. Tá atrás do barril, não consigo atirar aqui, direito. Aqui você que é consegue difícil. Olhar tanto essa, quanto essa. Mas aí me torno vulnerável para um ataque direto dessa aqui. Sim. Deixa eu... 2, 3, 4... 5, 6 e atiro... Não, tudo, eu tô... Tá aqui perigoso de qualquer forma. Aqui você consegue acertar essa aqui também, ó. Ótimo, vou também. Fazer isso. Vou atirar nessa do fundo. Beleza. Eu vou com as setas infalíveis. Lança, que é o 2 vezes 1... Um D4. Que é 2 vezes 1, D4 mais 1. Sim, é uma... É só pegar na barrinha de ferramenta e escolher 2 D4 ali. Ah, o 2 D4, tá, ok. Aí, 2 e 4. O que tá acontecendo com o Zark e com o Grunk? É que tem uma música muito divertida que a gente tá ouvindo. Bom, você deu 5 de dano nela, mas ela tá vivona. Ah, melhor do que nada. Eu gosto desse otimismo do Ozin. Grunk, é o último antes dela já gira. Não. O que você vai fazer, Grunk? Minha seta infalível não foi infalível. Não, foi eu e acertou. Eu vou dar um golpe de machado nesta que está aqui próxima, a Lika. Clica pra mostrar. Isso. Essa aqui. Você vai gastar o Paulinho nela? Sim, o Paulinho é meu maior companheiro de vida. Ele já está acostumado, já matamos tantas pessoas. Lança bonito. Aí o Paulinho, então. Ok, fala pra mim como é que você quer matar ela. Ah, não, não, acertou não. Peraí. Você teve um erro crítico. Você errou. Você tropeçou e caiu de um lado e o Paulinho caiu aqui atrás, ó. Droga, Paulinho!
Meu Deus! O Paulinho tá aqui no fundo agora. Minha nossa! E a cobra. A slime vai te dar um ataque de oportunidade. Eu sei por quê. Eu sei por que isso aconteceu. Por quê? Porque você não deu o grito de guerra dos orcs. Caraca, acerto crítico. Foi quanto? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver aqui o ataque dela. O ataque dela, como foi um acerto crítico, vai ser multiplicado por 2. Caramba, não, não! Mas não! Calma, gente. Ela é um pouquinho fraca, então o ataque multiplicado dela é só 2d4. 2d4. Bom, você vai ficar 6 de dano. 2d4. 6? Brunk, você toma 6 de dano. É. Agora é o turno delas. Ah, eu botei errado. Elas viram o Grunk caído ali e vão atacar o Grunk. Essa daqui não alcança o Grunk, então vai atacar o Ozin. Vamos lá. Mais uma atacando o Grunk. Quanto é que é a sua defesa, Grunk? Onde eu vejo isso, claríssimo amigo? Lá defesa cima. Logo embaixo do HP, eu acho. Não consigo. 17. Tá, ela te erra. Você tenta. Ela tenta te acertar, mas ela não consegue porque você é muito. Agora opa, a outra opa. Vai atacar o Ozin. Ai ai. A Lika tá falando? Qual é a sua defesa, Ozin? 18! Eu não tô ouvindo a Lika. Vocês estão ouvindo a Lika? Não tô ouvindo a Lika. Eu estou observando. Agora sim. Amigo, tá rolando uma matança aqui. Depois aí conversa. Tá morrendo! A galera tá batendo, uma das slimes acertou o Ozin e deu 5 de dano. Isso tudo? 5 de dano no Ozin? É, o Ozin já tá ali crítico. Ai. Eu consigo cuidar do Ozin? Não, agora não. Agora vai voltar o turno dos heróis. No seu turno você consegue. Agora é a vez da Lika. Lika, o que você quer fazer? Eu quero saber o seguinte. Qual dos meus companheiros está numa situação mais crítica? Qual recebeu mais dano para que eu possa ajudar? O Ozin tá bem ferrado. Ele é o mais... Então eu vou nesse slime feio aqui que atingiu o meu amigo Ozin. Lança uma fechada. Uma pergunta que eu gostaria de fazer. Tem diferença. Vai afetar a minha mana se eu usar a flechada da marca? Mana, você gasta um ponto de mana pro resto da cena você marca a slime. Só um ponto de mana que gasta. Um ponto de mana. Deixa eu pensar quanto eu tenho de mana para ver aqui. Mana. 17. Vale a pena. Vamos então, uma flechada da marca. Mana. Você marcou essa slime aqui, agora ela é a sua presa. E você deu. Bons 5 de dano nela, mas ela ainda tá vivona. Tá com uma flecha ali no meio da testa, mas tá vivona. Eu não acredito. Deixa eu botar um marcadorzinho de que ela tomou dano. O próximo é o Nico. Sim, sou eu. Eu quero. Eu posso utilizar o meu conhecimento de acrobacia? Conhecimento é conhecimento. Acrobacia, amor é amor e um lance é um lance. Mas eu quero fazer uma acrobacia e atacar mais um Slimelo. Qual deles? Ah, o que a Lika acabou de atacar, que eu quero ficar pertinho dela conversando. Não precisa de cobrecer, é só dar um passinho pro lado de tuk. Você já tá ali do lado dele. Aí. Gostei. Lança aí o ataque que você quer atacar. Eu vou dar um golpe de espada normal. Posso? Pode. Ah. Hoje eu tô com sorte. Errou! Peraí, quer dizer. Deixa eu confirmar aqui. Defesa. Pera, quanto você tirou? Quanto foi o ataque? Errou. 11. Errou. Que triste. A slime se divide em duas e a sua espada passa bem no meio. E depois ela volta. Gostei, hein? Zark, você. Eu vou ajudar o meu amigo Grunk. Eu vou matar aquele filho de uma égua aqui. Eu não sei se você consegue chegar lá. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5. Consegue. Obrigado. Mas eu consigo. Mas eu quero fazer ataque de furtividade. Beleza, ataque de furtividade.
Você se escondeu da última vez e você foi furtivo até ela. Pode ir. Só que eu acho que furtivo você anda metade do seu deslocamento. Ah, então eu não fui furtivo. Não, tudo bem. Foi furtivo. Vai, vou deixar dessa vez. Beleza, mas qual, você só consegue acertar essa. Essa daqui toma o dano do seu ataque furtivo, ela nem vê nada, tipo, ei, que é isso? Só que ela tá vivona, ela não morreu. Agora a gente não tem morreu? 3 vários feridos. Não. E Grunk, Ozin, na verdade, é você. Você tá feridaço, mas você ainda tá vivo. Eu tenho uma pergunta, na verdade, é um palpite para dar. Pode para falar, Ozin. Lica. Vera Holtz, por favor, fale. Por acaso, eu gostaria de saber se Ozin teria alguma magia de cura que ele pudesse usar para se recuperar, já que ele está num estado crítico. Infelizmente, eu não. Não tenho. Não. Ai, ai, é. Tá que vou morrer, né? Vamos lá, Explosão de chamas! Tô pistola agora. Qual esse aqui dois? Mesmo. Ei, beleza. Tô pistola. Ele é português. Português. É português. Explosão de chamas dos dados do SAIS. Gostei. Beleza. A explosão de chamas, ela é uma magia que eu posso tentar resistir. A minha slime pode fazer um teste de reflexos pra tentar escapar. E eu vou fazer aqui agora. Escapar não. Reduzir o dano na metade. E ela escapa. Uau. Ela se divide em várias slimezinhas e toma só metade do dano. O seu dano foi 8, então ela tomou 4. Mas como ela tava quase morrendo, ela morre de vez. O pouco de dano que ela tomou foi o suficiente pra ela morrer. Só que acontece alguma coisa, Ozin, que você. Você acaba se dando conta. Calma aí, só um minuto. Deixa eu apagar essa cobra aqui. Apagar não, né? Tipo. Matar ela. Que houve? Quando você usa a explosão de chamas ela se espalha por um cone. E toda toda essa região aqui, ó. Ah, não. Cadê? Tá. Mago desastrado. O que eu fui fazer isso? Toda essa região aqui. Aqui, achei. Ela começa a pegar fogo. Ai, meu Deus do céu, você está ficando. Vou até ficar no aqui. Tema aqui de vermelho. Tudo começa a pegar fogo nesse cone aqui. O Nico, por pouco, não fica no cone que você fez com a sua explosão de chamas. É porque eu tenho uma cobracinha. O fogo dura por um tempo. Dura por alguns segundos, uma explosão enorme, todo mundo se assusta, as próprias slimes olham e tipo, caraca, esse cara lança magia das mãos, eu vou meter o pé daqui. Mas agora é o turno do... Grunk. Eu já recuperei o Paulinho? Não, você tá de pé e tem duas slimes aí querendo te abocanhar. Ok, então eu vou usar a cabeçada saposa, que ela dá um golpe extra. Lança aí. Eu tento atacar as duas. Lança aí. Não, você não pode atacar as duas. Não, uma só, né, irmão? Beleza, você matou. Como é que você quer matar essa slime aí? Eu quero dar uma cabeçada. Sabe quando você dá uma cabeçada numa bola de água que está vindo em sua direção? Ela simplesmente explode. Sim, ela morre. Sim. Ela morre e sua cabeça fica cheia de meleca. Tipo, você tá com todo melecado na cabeça. Oh, meu Deus do céu, essa roupa é nova! Troca! Bem de comprar. E agora é essa. Essa slime aqui vai tentar fugir. Só que você, Ozark, você pode tentar dar um ataque de oportunidade nela. Que ela vai tentar fugir. Eu? Sim, você. Lança um ataque. Vou dar um ataque de oportunidade. Ah, oportunista. Tormenta 20 não tem mais ataque de oportunidade de graça assim, mas como ela tá tentando fugir, ela tá desesperada, eu vou dar um ataque de oportunidade pra você. Vai lá. Não, poxa vida. Você erra. E aí agora ela vai tentar passar pelo Nico. Nico, tenta dar um ataque de oportunidade nela. É pra já? Eu tava comendo. Nico, a gente brigando com um monte de slime aqui e você comendo, meu irmão. Eu tô comendo nugget de cobra. Ai, ai. Ele está pegando vitamina para ganhar força. Como é que eu para faço então isso? Lutar contra o slime. É um ataque normal? É, sim. Só rolar o golpe com a espada. Desculpa, eu tava comendo nugget de cobra. Ai, meu Deus. Beleza.
Você acerta e mata de vez essa slime. Como é que você quer matar ela? Eu quero voar até a estratosfera. E pegar assim. Como então, um meteoro. Perfurar o núcleo da Terra. Eu quero ver isso. A visão é a seguinte: o Nico, ele se acha muito um super-herói, né? Só ele acha que ele foi até a estratosfera e desceu com um golpe feroz na slime. O que vocês veem é isso aqui, ó. Morre. 5 palmos. Ele pulou 5 palmos e ficou batendo no bicho que já tava morto. E aí, gente, vocês mataram todas as slimes. Pode voltar a musiquinha do castelo. Peraí, mestre. Eu quero pegar o Paulinho. Ah, vai lá pegar o Paulinho. Você recupera a sua arma. Okay, amado mestre. Alguém tem um remédio aí? Alguns tô quase morrendo. Depois, o fogo se dispersa. Eu posso ver se tem alguma riqueza deixada pelas slimes? Então, nessa sala não, mas o fogo, ele iluminou o cômodo inteiro, né? E vocês acharam lá em cima, todo mundo lança percepção aí, pra eu ver. Peraí. Vou lançar. Quem achou primeiro? Eu vou lançar primeiro, peraí. Percepção. Pode lançar? Pode. Eu gastei toda a minha sorte no ensaio. Poxa vida, por um! O Marcos, por um maldito! O Marcos é o primeiro a ver que tem um. Marcos não, né? O Nico. O Nico é o primeiro a ver que tem uma alavanquinha ali em cima. Mas tá muito no teto, tá muito alto. Nenhum grumo que alcança. Olha, eu tenho uma ideia. Eu tenho uma ideia também. O Nico, eu vou fazer. Daria o Nico para achou eu um usar pedaço o bumerangue de... para mexer nessa alavanca? Com certeza. Só usa a pontaria. O Nico achou um pedaço de droga no chão e eu disse, Nico, all back! Ai, meu Deus. Olha só. Não, não achou nada, não. Eu gostei. Só que a gente não pode falar disso na live cheia de pessoas. Não, mas é a banda Nickelback. Então, e é o zagueiro que ele viu, all back. Mas eu poderia ser jogado... Já que eu vou falar com o Grunk. Eu quero falar com o posso, mestre? Pode. Ai, vou falar com o Grunk. Ai, eu adoro quando vem no individual. Ai, Grunk. No individual? Nico. No particular. No privado. Ai, oi, Grunk, tudo bom? Oi, tudo bem. Ei, você? Não, oi. Olha só. Deixa eu te falar uma coisa. É o seguinte. Eu sou comprometido. Ah, eu tô querendo chegar perto de você. Até porque meu perfil é meio complicado aqui. É o seguinte, o Grunk, você é alto, você é grande, você é forte, eu não tô chegando em você, eu tô só constatando coisas, tá? E você, eu sou bom em acrobacia, eu não sei se eu já disse isso. Sim, eu sei que você é bom em acrobacia. Acrobacia, que tal você me tacar, você acabou de ver que eu fui até a estratosfera, né? Verdade, eu vi. Se você me tacar... A gente pode ir depois da estratosfera. E eu posso alcançar qualquer coisa. Boa ideia. Eu posso te lançar com força até você alcançar a alavanca. Eu gostei dessa ideia. Eu posso falar no individual? Com quem? Eu, individual. Eu quero o meu momento. Ah, só eu quero meu momento. Ah, tá. Bota aí. Me coloca no individual. Olha aí. Bota virou aí. Playbag. Olha lá. Que eu não tô gostando nada disso. O Grunk, o Nico. Tô achando que tem coisa aí. Tô começando a ficar com ciumeira. Pode tirar do individual. A Lika não disse que ia atacar com a besta dela, que trouxe o bumerangue. Grupo, calma aí, gente, grupo, calma aí. Grupo, vai, grupo, Lika, pera pode aí. Falar. Eu gostaria de saber o seguinte, o que faremos? O grandão tacará o pequenininho, usaremos o bumerangue, o que faremos? Pera temos aí, tem que uma... nos organizar. Tem uma questão pendente aí. O Grum, que lança a intuição. Intuição. A minha 16. Intuição é o tá me dizendo pra... coisa. É o suficiente pra você saber. O Zark tá com ciúmes de você com o Nico. Você olha pra ele, ele tá fazendo uma carinha ali de chutando uma pedra, meio desolado, meio... Sabe? Mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem?
Não sei, pergunta pra ele. Pergunta aí pra ele. Eu posso usar o cavalgar? Não nesse horário. Não nesse horário. Não, não pode. Cavalgar é pra você cavalgar cavalo. Não é pra fazer Eu explico, eu quero explicar ao Zark que tudo isso aqui é uma questão de sobrevivência. Ele continua sendo a pessoa que tem o maior espaço dentro do meu coração. Tá certo. É, gente, vamos lá. Ai, as crianças jogam esse jogo, cara. Voltando pro lore. O amor é livre. A verdade é essa. Os personagens de vocês amam o que os personagens de vocês amam. Aí. Mas vamos voltar pro jogo. Tem uma alavanca ali em cima. O que, que vocês vão fazer? Eu vou jogar o Nico... para o Nico tentar alcançar a alavanca. Beleza. Nico meu! É... Lança aí pontaria. Pontaria? Eu tenho acrobacia, hein? Lança acrobacia também, Nico, pra ver se ajuda. Você chega muito perto. E você chega lá, tipo, lá em cima, tipo, você quase agarra, só que escapa pelas suas mãos. Ai. Ali que parecia que tinha um plano também. Eu posso tentar então com o bumerangue para ver o que acontece? Por favor, pontaria. Pontaria, vamos lá. Tão mais fácil. Deixa eu mirar, deixa eu me concentrar e vamos lá. Vamos lá. Que meleca. Então, você gasta MP? Gastei. Você gasta um ponto de magia. Quando você usa. Não era nem pra eu ter te perguntado. Quando você gasta o bumerangue exige de você ponto de magia. E aí, não é só 9, é 9 mais 8 do bumerangue, que aí dá 17. E aí você consegue acertar a alavanquinha. Então você tirou tirou um de mana dela? Tirou. Pode tirar. Ela tá com 3. É, e aí, diretor, vou pedir pra você descer a ceninha lá embaixo na porta. E quando essa alavanca é acionada, acontece a seguinte coisa. Sabe aquele barulhinho que tem no Zelda? As luzinhas acendem e essa porta aqui, ela se abre. Vocês ouvem lá do outro lado. Eu ouvi um gato, gente. Eu ouvi um piano tocando. Gostei. Vamos voltar pra conferir ou a gente pode ver o outro lado, ver se tem algum item? Algum artefato importante? Senhor, meu querido amigo, Ozinho. Oi. Dá uma olhadinha. É, a gente já passou por aí. Pro outro lado? Não, já passamos, tô vendo aqui. Já passamos. Não. É, eu acho que o Ozinho tá falando é, ou vocês descem direto pra voltar pra porta que vocês acabaram de abrir, ou vocês continuam explorando pro lado direito aqui na bifurcação. Pra ver se tem... O que te sabe onde vamos é direito, sair. Direito. Senhores, direito. Eu gostaria de lembrar a vocês aqui? Que ali é a saída. Obrigado. Eu tô perdido, gente. Melhor lá em cima, eu confesso que direita, estou direita, dividida direita, porque direita, nós direita, não sabemos direita, quanto tempo direita, essa alavanca ficará aqui. Alguém pode vir e... Coisa, pode alavanca baixo, de ouvir, eu não estou a fim de ficar me sacrificando toda hora perdendo mestre, a minha mana. Mestre, alguém, então alguém falou que não tiraram os pontos do Ozin. Que pontos? Pontos de quê? De magia? Ah, Elzinho, você gastou uma magia. Duas magias, então tira 2 pontos de mana aí pra você. Ele tá com 7. Olha que o noob não tirando a magia, né? Já foi eu tirado também o meu não, dano? É o meu dano do o bumerangue? Diretor. O bumerangue também me dá dano? Me dá 4? Não, ele só tira mana de você. Você tirou uma manazinha, você tá com 3, você tinha 4. Então tá bom. Senhores, vamos sair. Não podemos perder mais tempo aqui dentro do castelo. A saída é por ali, eu lembro. Bom, então... o Grunk é a favor de sair e de ir embora. E você? Então vamos. Ah, eu sei por que o Grunk tá querendo sair. É, o horário do grande irmão se aproxima. É. Ele quer ver Big York Brasil.
Tudo bem. Ô, Grunk, eu queria saber uma coisa de Grunk. Pois não. Grunk, pois não. Você tem autorização da Lumena para sair do castelo? Bom, vocês atravessam essa porta. E como o Ozin detectou, de fato é uma porta mágica, porque o que era para dar por uma parede, dá para outra parede que eu vou revelar aqui do lado. E nessa outra parede, vocês vão parar em uma sala diferente de todas as outras salas que vocês investigaram até aqui. E eu continuo enrolando que essa parede é diferente, porque eu preciso revelar a área dessa parede. E agora que eu já revelei, eu vou pegar todas as tokens de vocês. Ah, meu Deus! O que aconteceu com a gente? Porque eu cometi um erro. Meu Deus! Estamos morrendo, gente! Meu Deus! Vou pegar a tokenzinha de vocês e vou trazer pra essa parte aqui, ó. E aí sim, nessa parte, eu vou revelar essa área. Eu vou trocar até a tela, gente, porque... Pode voltar. Aconteceu umas coisas muito estranhas. Não pode. Pode sim, já tá. Agora onde? Ah, agora pode. Ufa, agora pode. Vocês estão numa sala bem pomposa e tem uma plaquinha ali em cima que fala... Que tá bem escrito assim, bem especificamente. Essa é a última sala antes da saída. Ai, meu Deus do céu. Peraí, a gente pode ir pra cima ou pra baixo? É isso? Não, vocês vieram de baixo e tem uma portinha ali em cima com uma plaquinha. Essa é a última sala antes da saída. Olha, primeiro... Eu quero investigar. Eu posso fazer uma coisa? Primeiro. Fala. Eu queria arrumar esses pedestais que são muito desorganizados. Eles tinham que estar os dois no tapete. Deu toque, né? Só que tá um do lado de fora e o outro na ponta do tapete. Eu tenho toque de Feng Shui. Eu vou resolver o seu problema já. Ah, não pode. Eu queria jogar um dado. E o mestre tá virando um goblin. Tá ficando verde. Que tocha? Bom, já tem tocha nenhuma, sabendo coisa onde não tem. O Zark falou que quer investigar essa sala. É isso, Zark? É isso mesmo, por favor. Gente, então investiga o sumiço dos pedestais com tocha que sumiram. Andando pelo tapete, assim que você chega nessa altura do tapete assim, uma slime gigante cai do teto. E essa slime é diferente de outras slimes. Ela tem o formato de cobra. Uau! O que vocês estão fazendo nos meus aposentos? Ela pergunta pra você. Cuidando das tochas. Que tochas? Não vejo tocha nenhuma. Pois é, olha, porque a gente já cuidou. Você caiu em cima dela. É uma cobra slime? Sim, eu sou um experimento de slime. Eu estudei as cobras e agora me tornei uma delas. E vocês, o que são? É uma slake. Na verdade, nós somos da equipe da limpeza. Nós só viemos aqui fazer uma faxina e já estamos de saída. Eu posso falar? Não, calma aí. Só um minuto, Nico. Lika, rola enganação, porque você não é um faxineiro. Enganação? Ela vai olhar você, vai te cheirar pra ver se você tá falando a verdade. Peraí... Pode falar, Nico, enquanto ela rola. Não, eu queria falar com esse slime. Tá. Assim que ela vê... Olha, a cobra não compra o seu papinho, tá, Lika? Ela fala... Limpeza? Não tem limpeza nenhuma nesse castelo. Quem você pensa que é invadindo a minha sala? O meu quarto de dormir? Eu vou devorar todos vocês. Mas antes, vou ouvir o Nico, porque eu prometi. Fala aí, Nico. Obrigado, você tem. Parece que você tem... Nico, eu sinto que você preparou essa cena aqui com a cobra slime só pra gente poder falar, então fale comigo. Eu vou falar com você, eu quero saber o seguinte, você disse que que esse lugar é seu, mas ao mesmo tempo você disse que é um experimento? Você é um experimento? Sim, o feiticeiro, na verdade, tem mestres ocultos, eles o chamam de visitantes. E esses visitantes experimentam com as feras do nosso mundo. Eu sou só mais um desses experimentos. Sinto muita fome. Me perdoe, Nico, mas essas orelhas estão com cara de frango assado. Eu preciso morder essa orelha. E a cobra vai te devorar. Bom, não! Iniciativa, gente. A não ser que o Nico queira falar mais alguma coisa. Não, eu não quero. Não, eu vou dar iniciativa. Não tem papo com quem quer me comer. Eu quero jogar iniciativa, então, também. Ah. Sim.
Vocês clicaram no tokenzinho de vocês? Vocês não, não. Tá aqui. Não, mas tudo bem, mas já tá dando pra ver a iniciativa aqui. Calma aí, tô arrumando na ordemzinha certa. Começando pela Lika, pra variar. Lika, o que, que você quer fazer com... Eu não tenho sorte nenhuma, que porcaria! Lógico que você tem sorte. Você Lógico. Conseguiu amor no Lógico. Jogo. Você Lógico conseguiu amor você no sorte. Jogo. Você é o único que arrumou o amor de sua vida no jogo. Isso é sorte. Vamos resolver isso. Então, já que estamos falando de amor aqui, eu gostaria então de dar uma flechada, mas uma flechada normal nesse monstro que quer devorar o meu amigo Nico. Tá, vou dar uma dica pra vocês, tá? Primeira vez que a gente tá jogando, vocês estão começando com RPG, esse é o último encontro da noite, e é a última oportunidade de vocês gastarem o ponto de mana de vocês, então se vocês estiverem guardando ponto de mana pra usar, o momento é esse. Ah, eu vou. Beleza, então, vai, eu vou vai dar lá, primeiro uma flechada, então, pra ver se eu consigo na flechada. Vai lá, gol. Lança a flechada. Porcaria, hein? 5 de dano nela, só que a sua flecha, ela atravessa e passa direto. A cobra parece que não sente nada. Ah, pelo amor de Deus. Mas ela tomou um daninho sim, ela ficou machucada. Ela foi... Ai! Ai, me furou! Próximo é o Nico. Ai, eu vou, agora é minha vez, gente. Nico. Eu vou dar o golpe especial do guardinha! Vai lá. Golpe especial do guardinha! Caramba! Nico, Deus, você não está no Dragon Ball. Você tira um bom dano. O focinho todo da cobra sai. Ah. Ei, meu focinho! E ela vai com a massinha, com a slime... construindo o focinho dela de novo. Beleza. Mexe comigo, Deixa vai! Eu... Fala que vai me comer, vai! Fala! Ai, vai, ordinária! A Lika tirou 5, né? E você tirou 14, então ela tá com 19 tomates. Eu vou botar 19/19, porque vocês não sabem quanto de HP que ela tem. Tá todo mundo vendo, não, né? Não. Deixa eu ver aqui. Não. Beleza, mas vamos pra gente ser rápido. Zark, pode ir atacando enquanto eu boto o HP dela aqui pra vocês verem. Então, mas eu tô na dúvida. Como é que eu faço pra gastar minha mana? Eu posso... Só então, falar... Você é o único que não tem nenhum poder de mana ainda. Você só tem poder de mana pra usar perícia, infelizmente. Eu perco o meu que eu gastei foi 1 de mana, né? Sim. E a Lika, gastou mana? Já gastei mana sim. Agora, nessa última. Não, agora ela não gastou, agora ela só mandou flechada. Eu mandei a flechada para testar o meu inimigo. Ah, tá bom. Bom, agora eu consigo fazer um ataque furtivo? Eu consigo fazer não, um ataque furtivo? Não, porque você tá bem na cara dela, ela tá te olhando. Ela tá aqui. Ei, você quer se esconder pra onde, cumpade? Tô te vendo. Será que você tá me vendo? Você pode tentar ir pra trás de uma caixinha e se esconder, mas você vai gastar seu turno inteiro fazendo isso. Tá, eu vou fazer isso. Eu quero fazer isso. Tá bom. Eu vou... Lança a furtividade aí. Você vai se esconder ali pra cima que ela já tá de olho ali embaixo. Funcionou. 20! Nossa. Caraca! Nossa. Eu me escondi bem! Eu disse que me escondi bem pra cacete! Você eu se escondeu sumi. Tão bem! Cagão. Você se escondeu tão bem que você foi se esconder aí atrás e você revelou um tesouro. Aí atrás tinha um tesouro escondido. O mestre está mais apaixonado pelo Zark do que eu. Eu já tinha planejado isso, ó. Esse level tava pronto há muito tempo, mas vamos lá. Cadê, Midal? O que que tem no tesouro? Não. Outra coroa. Próximo turno. Fica aí gastando. Outro gato. Agora é o Ozin. Ozin, o que que você vai fazer? Lembre-se que a mancha está limpa. Tem um cone todo de direção lindo aqui pra acertar ninguém. Quer dizer, eu acho que é ninguém. Será? Não sei. Ai, só falta acertar o Grunk. Ai, não. Você quer que o cone espalhe por onde? Por aqui? Por aqui? Quer que pegue no Nico? Não, eu não quero que pegue ninguém. Eu tenho muita... Nico, Ozin, eu tenho muita energia. Eu aguento. Não, ó, o cone ele pode vir pegando a cobra e não vai chegar até o Grunk. Ele pode pegar esse... Imagina que ótimo, é um cone... Ótimo, então eu vou mirar perfeito com explosão de chamas nesse slime miserável. Vai lá. 2d6. Beleza.
Você botou fogo na slime, ela absorve todo o fogo e, sei lá, tem uma reação química ali com ácido e fogo que ela come o fogo que você jogou. Mas você machucou ela, ela tá com a, ela tá com azia agora. Ah, que bom, esse fogo azia é muito agora. Ruim pra mim. Ah, que bom. Tá quase. A quase é o cobra fedorenta. Ô, mestre, como é que Oi. Eu faço pra gastar a minha mana? Vamos lá, depois de dozinha quem? Ainda sou eu. É, você, Grunk. Você pode usar o seu ataque especial, Grunk. Então eu vou soltar. Você tem um ataque especial. Meu golpe especial, Saposo. Posso? Mas você precisa. Pode, vai lá. O Azinho gastou mana? Sim. Uma? É a primeira vez que ele tá gastando mana. Um? Olha só, 30 de ataque, 13 de dano. Uau! E Grunk, ó, eu só vou te dar essa dica agora, tá? Depois eu vou esperar que você lembre. Okay. É, você pode usar mais o ataque da sua cabeçada, que é um golpe extra. Então posso usar agora? Pode. Primeira e última vez que eu tô te lembrando disso. O Grunk foi na raiva com pá, pá, pá. Mas ela tá vivona. Pô, tirei dano demais dessa cobra. Ela, ele gastou também agora? Dano danado. Ele gastou mana? Gastou. Um? Eu gostaria de perguntar pro Nico uma coisa. Ô, Nico, por acaso você virou fiscal de mana da galera? Você fica perguntando pra todo mundo quem gastou mana? Sim, porque eu fico preocupado com as manas. Para, e os mano, pisa pô. Menos. Bom, agora é o turno da cobra, né? Ela não fez nada com vocês e já tá quase morrendo. Deve ter começado atacando. Vamos ver aqui qual o ataque dela. Ah, olha só. Isso não é nada bom. Ai, meu Deus, ela tá pensando muito e a gente tá deixando. Eu odeio ataque em turnos, porque a gente é proibido de atacar mais. Ela vai dar uma pancada no... Quem? No Grunk, né? Que foi o que mais bateu nela. Ela tá revoltada. Perdeu metade virou a cabeça pra... Eu vou te matar, seu orc saposo. Pera aí. Ih, chamou de saposo. Ih, nossa. Meu Deus. Bom, eita. Grunk, quanto é que você tem de defesa? 17. É, ela te acertou. Ela te acertou. Au. Tirou quanto dele? Ai. Tirou, vamos ver agora. Ai, ai, ai. São 2d6 mais 2, sendo que é um ataque ácido. Você sente a sua armadura queimando, Grunk. 9. Tirou 9 de dano. Tirou 9? Oh, tá Sim. queimando, tá queimando! Tá pegando fogo, bicho! E ela. Ele tá queimado? Dos pedacinhos que, ela, que vocês tiraram dela, ela gerou mais dois slimes. A Tati sacanagem. Ah, mas já estão mortas, então não tem problema. Não estão, não. Vou reviver elas agora. Ai, tá de novo. Ah! Mas estão feridas, não tem problema. É, elas estão começando a se... Mestre, então mitose, né? Alguém perguntou e o mais dois. Alguém falou, na verdade, foi 11 porque é mais dois. É 11 porque é mais dois. Tem que tirar mais dois. Agora é o turno de vocês. Eu não eu sei. Eu tenho uma pergunta para fazer. Pode falar. Ah, tirou dois. É o seguinte. Ah, tirei o pau no gato. Eu tenho o bumerangue, certo? Certo. Considerando que o bumerangue é... Ele vai e ele volta. Eu posso Olha. Tentar fazer uma manobra que atinja que pegue os slimes e a cobra porque eles estão na mesma reta? Lica, antes você devia fazer fonoaudióloga pra perder o sotaque. Olha, considerando que o bumerangue é uma arma angular é que viaja eu que eu tenho uma a 13 metros. Dificuldade de ficar fazendo estratégias e me expressando. Eu fico ansiosa, eu fico nervosa. Eu quero derrotar os meus inimigos, é isso. Olha, poder não pode, porque não tá na regra. Mas eu vou fazer o seguinte, se você tirar um número muito alto, sei lá, de 18 pra cima, eu deixo ter um respingozinho num do slime. Mas lança aí a pontaria, lança aí a flechada com o boomerang. Olha, eu não vou ficar mais gastando a minha mana depois disso não, tá? Porque senão eu vou morrer. Não, não se não você tirar zero de mana, você não morre, você só fica sem magia. Peraí. Eu já quero morrer. A Lika tá se escondendo. Eu tenho medo. Eu estou ali preparando ali. É pontaria, não é isso? É, pra isso você se abaixa. É isso, Lika?
Eu tenho minhas técnicas. Você é um rato de rua como eu? Ah lá, vamos ver se vai dar certo. 13 mais 8 do cross boomerang. 21. Você acerta, mas você não vai dar dano nos outros, porque eu esperava um dado mais alto no um valor mais alto no dado pra te dar essa colher de chá. Mas você acertou a cobrona. Dá o dano aí, que é um D8. Tem que colocar o meu dano. É só você ir ali nos dadinhos, nas ferramentas e escolher o D8. Ah, eu, né? Agora, peraí. É esse, né? Não foi eu, só pode ser eu. É dano. Cadê aqui? Onde está o dano? Onde está o dano? Eu não estou achando. Não, é só. Tá vendo as ferramentinhas que tem um dadinho ali do lado? É só você escolher. É a penúltima ferramenta. É um D8. Aí você pode lançar só um D8 direto. Não precisa nem abrir a sua ficha. Eu tô com a minha ficha e não tô achando. Cadê? Não é na ficha, é nas ferramentas, nas ferramentazinhas. Onde está? Aqui, vou lançar pra você, ó. Tá, então dança pra mim, então tá bom. Você dança pra mim de dano. Por isso que o mestre não lança pros jogadores. Você só tira um de dano. Ah, não. Lança de novo. Não. Não. Já tô muito bonzinho com você. Lança de novo. Não. Próximo. É, depois da Lika, é o Nico. Eu. Você, Nico. Eu. A cobra tá lá meio tonta, tá meio vou apagada. Dá mais um golpe especial do guardinha. Vai lá, Nico. Porque é o seu momento, Nico. Eu já fiz duas vezes esse golpe. E o terceiro é o melhor de todos. Eu vou jogar golpe especial do guardinha! Gol. É. É. Assim, você acertou. Só que você deu pouco dano nela. Ela ainda tá vivona. Droga. Mas ela tá quase morrendo. Ela tá, tipo, muito na alma, assim. Ela já tá tonta que nem Mortal Kombat. Ela, não aguento mais esses goblins. Golpes. Esses golpes. Olha, esses golpes. Eu acabei de perceber aqui que eu tava tirando um de magia do meu. Só que ela gasta duas. E eu fiz isso três vezes. Tá quase... Então você já tá sem magia. Eu tô sem magia. Droga. Zark, tá com não você. Não é mais você uma tá boa magia. Você é o pivô do romance dessa aventura. Você tá escondido. É o seu momento. O que você vou faz? Vou pular. Eu vou dar um duplo escapado e cair. Calma, eu terminei. Vai lá. Desculpa. Vou cair em Perdão. Cima. Vou mostrar mais uma vez pro Nico como é que se faz o golpe do meteoro. E vou cair em cima dessa cobra slime e finalizá-la, segurando o tesouro que estava aqui dentro deste baú. Vai lá. Não posso ver o que tem antes no baú, não. Ou se eu vou gastar ou um turno ou você escolhe inteiro atacar a cobra ou você escolhe olhar o baú. O que que você quer? Mas o tesouro, só uma dúvida, o tesouro vai ser meu, né? Porque eu achei primeiro achado, não é roubado, quem perdeu foi relaxado. É, mais ou menos. Você pode, depois que a cobra morrer, ir correndo pegar o tesouro. Tá, eu vou correndo, hein? Pode ser tá. Que tenha alguma coisa dentro do baú que possa nos ajudar a combater a cobra. Então vou gastar um turno abrindo o baú. Não, por favor, mate logo esta pessoa. Vou matar! Não, isso, vou matar! Mata. Hora do em nome de Lumena! Em nome de Lumena, eu vou matar essa cobra slime. Vai lá. É ataque furtivo. Vai lá. Ih, peraí, que a Siri entendeu. Perdão, a Siri entrou aqui. Quem é Siri? É um negócio que fica tocando na minha cabeça. Alexa, desligar TV. Ataque furtivo, meteoro da paixão. Vai lá. 8. Diz pra mim como é que você quer matar essa cobra. Uau! Eu vou... I feel good. Eu vou pular cantando I feel good. Toda vez que ele falar I feel good, eu vou falar tchananananana. Sim. E aí eu falo I feel good. E aí eu caí e trucidei e dei uma piscadinha pro Nico. Nico, é assim que se faz. E com isso,
A mãe slime, o slime experimento gigante, é derrotado. E os filhotes, coitados, só resta eles fugir. Eles não querem saber de vocês. Gente, esse bando de maluco, eu vou meter o pé. E os dois metem o pé. Vocês... Eu quero correr pro tesouro! Eu falei que ia correr pro tesouro! Vai lá, você vai. Então, gente, tá, né? Ok. A eu porta... vou junto com ele, pois nós somos casados. Quando o experimento mãe slime morre e vira uma poça de ácido, vocês não entendem nada porque o Zark sai correndo pro cantinho. O que, que vocês fazem? Eu vou junto com ele, pois eu sou o mais íntimo do Zark. Eu vai vou lá, bota aí, faz cena, pois bota eu quero saber aí. O que vai rolar ali. Ó, Grunk, chama no privado. Bota aí o Grunk e o Zark junto que eu vou narrar o negócio. Grunk, rola a intuição. Rola a intuição. Tá bom, excelente. 14 no dado, 17 de intuição. Grunk, você acha que o Zark tá te escondendo alguma coisa? Zark! Você está me escondendo? Zark! Não! Você não pode estar me escondendo alguma coisa. Quando acredito nisso, Zark? Eu confiei tanto em você. Eu te apresentei pra minha família. Minha mãe te não adora. A minha mãe te ama. Não deu tempo, cara. Não deu tempo. Grunk, eu faço o afago na testa dele, na testa saposa dele. Eu faço o afago. Falo, Grunk, olha aqui, Grunk. Bota sua mão ali pra fazer o afago. Peraí. Ah, obrigado. Peraí. Pode tirar sua aqui, Grunk. Aqui, Grunk. Ai. Bom, deixa cair. Volta. Então, volta, veja só. Ô, Zark. Fala. Eu dou cobertura para você. Você abre o tesouro, mas você vai dividir tudo que estiver dentro deste baú comigo. Meu amor. Os goblins estão ouvindo tudo. Então. Meu amor. É tudo nosso. Zark. Rosaki. Agora foi o seguinte. Tem um baú aí, beleza? Aí o que você vai fazer? Você vai abrir e eu vou ficar distraindo eles aqui e tal. Faço alguma coisa. Eu sei dançar, eu sei um pouco de dança. E aí eu faço um beatbox aqui e tal. Tá bom. Uma dancinha, tu abre o baú, guarda as coisas, chega lá fora e me divide, beleza? Tá bom. Eu tô achando que vou ter grampeado esse nosso papo e vamos botar ele na tela só com as letrinhas do que a gente tá falando. A gente pode estar sendo grampeado, cara. Pode passar no Jornal Nacional. Mas a gente faz um grande acordo com o Supremo, com tudo. Beleza. Vocês estão aí com de cara pra saída. O Zark pode anotar aí na sua ficha Vale Tesouro pra próxima sessão, que eu não vou jogar tesouro. Gostei, Vale agora. Tesouro, gostei. Vale Tesouro. É um cupom. É um cupom que você pode. Eu achei um peixe urbano dentro do tesouro. Você tem direito a um tesouro. Vocês estão aí de frente pra saída. Uma dúvida. Nós percebemos essa movimentação suspeita dos dois? Perceberam sim. E nós temos o direito de espionar pra ver se nós não estamos sendo enganados pelos dois? Nico, Lika e Ozin, rolem intuição. Grunk, eu acho que eles estão desconfiando da gente, Grunk. Eu acho que intuição, tá dando medo, né? Qualquer coisa. Você fala que é em briga de marido. Não, saquei nada. Percebeu. Sei de nada. Não. Saquei nada também. Sei de nada. Ótimo. O Nico, Elika e Ozinho, vocês estavam muito distraídos com, tipo... Não sei, com a gosma lá das slimes. Tudo otário. Grunk. Vocês relaxa. Começaram a virar pro lado quando o Zark e o Grunk estavam falando, vocês não prestaram atenção. Vocês estavam prestando atenção na saída. E finalmente vocês chegaram na saída do castelo. Ufa! Só que...
uma aura maligna começa a se aproximar. O Ozin é o primeiro a sentir. Gente, oh, não. Caramba, ele ficou de cabeça pra baixo. É a aura. Não virar o bonequinho de cabeça pra baixo. Uma aura maligna. A aura. Vocês começam a sentir. Tá, se fosse a aura, é. Ui. Meu Deus, vocês começam uma aura a sentir aqui. Cacete, por que que o bonequinho tá torto? Para de entortar o bonequinho. Meu Deus, ele tá escrito pra baixo, Grunk, você tá bem? É a aura. A aura começa a entortar vocês. De repente, vocês sentem um calafrio. Um nervoso na espinha. Uma sensação ruim de que algo pesado vai acontecer. Eu acho que tem algo errado por aqui. Sim, repente, eu acho que algo pesado vai acontecer. Deus. O feiticeiro aparece na frente de vocês. O que ele fez com o Zark? Meu Deus. O Zark. Meu Deus. O feiticeiro, o primeiro que ele bota pra dormir é o Zark. Assim que ele aparece, o Zark desmaia. E aí o feiticeiro olha no fundo do olho de cada um de vocês e fala: vocês, pequenos goblins, acham que podem fugir de mim? Toda a tentativa de escapar do castelo é inútil. Vocês não dão conta do meu poder. Já chega dessa insolência. Voltem para suas celas. Senão... E é com vocês. O quê? Senão vocês vão sentir a ira. Você quer falar ainda, Nico? Deixa você falar. Você fez isso tudo. Ele é educado na ameaça. Você fez isso tudo educado. Com a nossa vila. Com os nossos familiares. Você matou até o Rogério. Não, o Rogério tá vivo. Ele só tá preso mais perto porque, sendo um goblin nobre, ele mereceu uma cela melhor. Mentiroso! Eu vou acabar com você! Oi, seu feiticeiro! Oi. Seu feiticeiro, eu tava correndo atrás desses criminosos aqui. Mentira! Tentar voltar e vir trazer. Não, Brunque, que é isso? Não adianta falar, eu vi toda a aventura, eu tava vendo na Twitch. Você ajudou esses goblins e você é um aliado deles. Nunca mais vai poder trabalhar pra mim no meu castelo. E aí Grunk foi demitido por justa causa. O que aconteceu com o Grunk? O Grunk agora faz parte do castelo. Ele jamais vai conseguir sair do teto. Eu posso dar uma flechada nele e tentar fazer alguma coisa? No feiticeiro, você pode dar. Tenta aí, lança aí, flechada nele. Peraí. Nós desaparecemos. Tudo bem, aqui na fumaça ninguém veio. É verdade, ainda bem, Lica, que nós estamos escondidos. Feiticeiro. O feiticeiro toma uma flechada. O quê? Como ousa sua pequena goblin? Agora já chega. Vocês vão entender a real noção do meu poder. E aí ele começa a se transformar, começa a virar uma massa de disforme, de uma coisa esquisita que vocês não conseguem nem conceber. E quando ele tá próximo de se tornar uma forma reconhecível, um bafo gelado surge e congela todos vocês. E aos poucos vocês vão perdendo a consciência e a aventura termina como começou, com todos os goblins desmaiados. Foi isso, gente. Essa foi a aventura. Pode falar, Lika. Fala aí, você tá desmaiado. Mas pode falar, se você quiser. Um último palavra. Por favor, só não leve a minha flecha e meu arco de novo, por favor. É a primeira desmaiada que fala. Continua no próximo episódio. E aí, foi isso, gente. Esse foi o nosso episódio piloto. É daqui que começa a nossa jornada, é daqui que começa a nossa aventura. Os goblins voltaram a dormir, mas o feiticeiro notou que tem algo de especial neles. Notou que eles podem ser utilizados, já que eles tentaram escapar do castelo, talvez os goblins tenham alguma utilidade pro feiticeiro. E é isso. Continua no próximo episódio. Essa semana, aqui no canal da Numativa, a gente deve fazer uma live um pouco menor, um pouco mais casual, pra fazer o upgrade da ficha, porque todo mundo ganhou ficha nível 2. Todos vocês agora vão ser personagens nível 2. Então, na próxima aventura, todo mundo vai ter mais poder, mais magia, vai ter mais pontos de vida, mais pontos de mana. Um tesouro.
Quer dizer, então, que... Um vale tesouro. Todo mundo tava preocupado com o Ozin morrer e ele não morreu, é isso? Não, todo mundo desmaiou no final da aventura. Ah, é? O Ozin não tava sozinho. Matei o Ozin! Não tava sozinho. Matei o Ozin! Ei! Todos Mateuzinho! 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 Exato! Mateuzinho! O que vocês acharam da aventura, galera? Nico, Lika, Ozin, Zark, Grunk e Chat. O que vocês acharam da aventura? Eu achei uma aventura bem interessante. Eu gostei. É, eu perdi no final, não foi bom não, mas eu gostei. É. Eu acho que tem muita coisa. Muita coisa pela frente. Eu confesso que só estou com medo. Eu estou com medo agora de esse feiticeiro, de repente, tentar nos controlar. Não sei. Eu fiquei com receio disso. Se eu não tivesse gasto a minha mana, a gente teria conseguido derrotá-lo. Eu tenho certeza. E podem confiar. Podem confiar, Grunk. Você, não, Grunk... Se os jovens não tivessem aparecido, nada disso teria acontecido. Grunk, você, olha... Se esses jovens atrevidos e esse cachorro maldito não tivessem... Eu quero falar uma coisa pra você, Grunk. Fale. Eu confiei em você. Tudo bem que a gente começou com o pé esquerdo. Eu falei coisas sobre o Rogério que você achava que era verdade. Eu também achei. A gente lê as coisas. Só que você, Grunk, eu me deixei permitir que você me jogasse. A gente quase conseguiu, a gente teve uma sintonia. A gente quase chegou ali em cima e assinou a alavanca. O Zark ficou pensando coisinha da gente. Eu botei a minha integridade com a Lika em jogo. Aí você chega na frente do feiticeiro e se faz de sapão? É porque eu queria que ele me demitisse. Para que eu tivesse direito a FGTS, férias e todos os outros direitos trabalhistas, Nico. Olha, eu como guardinha da Vila Goblin vou ficar de olho em você. Toda essa conversa tá acontecendo na cabeça de vocês, porque tá todo mundo desmaiado. É claro que sim. Eu queria dizer que eu estou revoltadíssima com o Grunk, porque ele nos traiu. Ele nos traiu na frente do feiticeiro. Ele começou a dizer que não estava conosco, entendeu? Não nos reconheceu quanto time e ainda traiu seu namorado Zark. Dizendo que não conhecia. Não, namorado não, eles estão se conhecendo. Eu achei isso um absurdo. Você renegou a todos nós e renegou a seu amor. Não reneguei. A gente desmaiou, nada disso aconteceu. Quando a gente reviver, vamos estar todos vivendo uma nova vida. Eu vou ter que conquistar os Ark de novo. Enfim, vai ser um trabalho. Bom, pessoal, queria agradecer. Exatamente. Queria agradecer a presença de todos vocês aqui, a galera do chat também. É, não esqueçam de mandar lá. Vamos botar hashtag Guilda dos Goblins. Galera que gostou, comentem, a gente vai receber todo o feedback de vocês. Foi uma live que pra gente foi muito, muito, muito difícil de fazer, mas ao mesmo tempo muito prazerosa. E eu queria terminar aqui sabendo se vocês estão do lado do guardinha, não, mole, dos heróis ou dos inimigos. Eu vou jogar aqui pra vocês, ó. Joga aí, heróis ou inimigos? Eu quero saber se vocês estão do lado de quem. Não, tem que botar... Tem do que lado bot... de quem? Tem que botar exclamação, hoje vamos lá. Pô, mas... Hoje não, hoje sim. Hoje sim. É, eu queria aproveitar pra agradecer também ao Léo, né? Ao Léo Sanches, que fez as artes dos Goblins. Queria agradecer também a Todoyamas, é esse o nome da a Rina do... O nome da... O Twitter da artista que fez o pôster e a arte dos Goblins é Rina, o nome que tá aqui dela. E o Twitter dela é @todoyamas, que foi a artista que fez o pôster, né? Grande, grande arte aí. E todas as artes dos personagens que aparecem é dela. A Dungeon são artes do próprio Lenda do Herói, né? E agradecer a todo mundo que ajudou a gente, nossos amigos, a Dumativa, né? O Rafael também se empenhou pra caramba pra essa live rolar aqui. É, todo mundo que ajudou a gente, muito obrigado, galera. Eu agradecer a paciência da minha esposa aqui, que tá do meu lado me ajudando também. É isso. Obrigado pela oportunidade de estar aqui narrando pra vocês. Foi incrível, foi uma aventura muito boa.
Obrigado a todos vocês, galera que participou aqui. Ed, Studart, Matheus, Lu. Agradecer também. Agradecer o Rony, que fez o trailer também. De abertura. O Bruno Ráfaga, que ficou aí vários dias comigo montando o sisteminha pra fazer funcionar aqui toda a parte de comandos, de chat. Pode ter certeza que o próximo vai ter muito mais interação, muito mais coisa, e a gente tá só aprendendo. Então, galera... esse foi só piloto. E vai ter mais, mas a gente conta com vocês também. Vamos postar hashtag, vamos jogar pra cima aí a Guilda dos Goblins, que tem muito chão pela frente, beleza? Só o começo. Posso fazer um agradecimento também? Claro! Eu queria agradecer a toda a gangue de Ananã aqui que compareceu, a galera que me acompanha aqui na Twitch, comparecendo aqui em massa, né, no RPG de hoje. Muito obrigada, já vinha falando com eles do RPG já tinha um tempão. Eles até ficaram falando, faz a voz da Liga assim, assada. A gente conversou muito, então queria agradecer a presença de vocês aqui. Olha a cara do Grum que quer ver o Grande Irmão. A cara do Grum. É só 10 e meia. Não vou mentir, também estou com vontade. Obrigado, galera. Então vamos... Obrigadão, gente. Obrigado, vamos encerrar essa... Vou deixar aqui um tempinho a telinha. Vou passar o trailer de novo para quem não viu ainda. E aí, fiquem ligados no Twitter da Dumativa para saber as próximas datas dos próximos RPGs. Sim. Valeu, pessoal. Valeu, galera. Valeu, valeu, valeu. Valeu, galera. Valeu, gente. Valeu. Um beijo. Valeu, tchau. Boa semana para todos. Valeu. Beijos, seus lindos e lindas.